Oi, pessoal, o Insidecast de número 13 está começando, um número que o cabreiro Maxon Lima gosta muito. Eu sou o Bruno Arruda e nesse episódio a gente vai falar pra caramba, então se prepara que hoje o episódio é longo. Tá começando o segundo semestre, esse é o primeiro episódio do segundo semestre, então nada mais justo do que a gente falar sobre a nossa expectativa da enxurrada de jogos que tá vindo por aí. Cada um vai falar dos jogos que mais espera até dezembro. E aqui comigo eu tenho ela, que não gosta muito de jogo de tiro, mas que tá louca de vontade de jogar Titanfall 2, Mariana Aires. Eu tô, inclusive na E3, eu falei que eu queria morar dentro desse jogo. Ele é muito bom. Dentro do jogo? Imagina. Meio perigoso, né? Mas se tiver um mecha ali, tá tranquilo. Temos também o nosso senhor do sinistro, que eu falei que gosta do número 13, que colocou Outlast 2 como prioridade, Maxon Lima. Outlast 2, cruzes de cabeça pra baixo, pegando fogo e afim. Ela que já tá sumonando todo tipo de poder já há algum tempo, esperando Final Fantasy XV, Thaís Matsufuji. Ah, que lindo, muito chocobos. Que aleatório. Que tá acontecendo, né? Não, é porque eu não sabia que você pôr Final Fantasy pra mim. Por quê? Qual seria o outro? Eu ia pôr qual, é? Não sei, porque o Maxon gosta de Final Fantasy também, eu coloquei Record na lista. Mas o Maxon é cabreiro, como diz a Mari. Então, chocobos são mais amor, então estou esperando muito Final Fantasy. E aqui do meu lado, de capacete, balaclava, luva e carro, pronto pra acelerar no Forza Horizon 3. Prontinho, já Nelson aguardando. Antes da gente começar o nosso bate-papo de hoje, tem alguns recadinhos. Você já está acostumado que tanto no Inside Xbox, quanto no blog do Xbox, quanto aqui no Insidecast, a gente gosta de criar o conteúdo do jeito que você gosta. Afinal de contas, é um conteúdo feito para você e para toda a comunidade de Xbox no Brasil. E é por isso que a gente criou uma pesquisa para deixar o Insidecast cada vez mais redondinho. Então, é rapidinho, não vai ocupar nem 2 minutos do seu tempo. O endereço do questionário tá lá no post desse Insidecast e também lá no grupo do Facebook, Insidecast ou Inside Xbox. É só procurar ali na busca que você acha rapidinho. Aliás, quero agradecer porque o grupo já tá com mais de 450 pessoas. Mas eu acho que até a BGS a gente pode chegar até 700, né? Então fica a dica aí de convidar os amiguinhos. Aliás, por falar em fica a dica, hoje a gente tem uma notícia em primeira mão aqui no Insidecast, que é só mais tarde. Então fica ligado. O que tem na caixa? Que tem na caixa logo depois do tema. Safadeza, hein, meu? Bom, agora vamos lá. Segundo semestre, montanha de lançamentos e emoções, eu diria. Muitas emoções, porque tem muito jogo. E normalmente o foco fica nos maiores títulos, nas grandes produções, mas tem jogo menor que a gente merece a nossa atenção também. E a gente fez uma listinha cada um com os jogos que a gente mais espera até dezembro. Eu sei que tem jogo já em janeiro que é maravilhoso, o Maxon Lima está... Pode trazer janeiro? Muito ansioso, mas não. Resident Evil 7 só lá no podcast de dezembro. 24 de janeiro de 2017. Só nas expectativas para 2017. Tá bom. Então, para abrir a discussão, eu vou trazer um que eu escolhi, que já é um sucesso no PC. O Lucas, que é quem edita esse podcast, edito Inside Xbox, tá maluco e não vê a hora de chegar o Xbox One, Assetto Corsa. É um que eu tenho muita curiosidade também, inclusive. Que eu sei que é bem diferente da média dos jogos de corrida, né? Porque é um simuladorzão bem hardcore mesmo. Desse que provavelmente funciona muito melhor com volante do que com controle. Como eu não jogo em PC, então eu não faço a menor ideia de como o jogo funciona. Nunca cheguei perto, mas eu tô muito curioso. É, o Lucas falou que o jogo faz muito sucesso com os mods, né? Então eu tô curioso pra saber se... Assim como o Doom e o Fallout, também vai permitir mod no Xbox One, que seria uma coisa legal, né? Porque a comunidade faz várias pistas, layout de carro. Eu sempre sou curioso pra saber quantas horas a pessoa tem desse jogo, né? Quando eu vi que o Lucas tinha, tipo, 500 horas, eu fui atrás de ver... É porque é o tipo de jogo pra um nicho mesmo, né, cara? É a galera que... É tipo jogador de FIFA, o cara tem aquele jogo e acabou. Todo mundo que joga tem muitas horas, centenas de milhares de horas nesse jogo. Então, e só uma diquinha, pra quem tá interessado também, pra quem curte jogo de corrida, o jogo tá previsto pro final de agosto, foi adiado algumas vezes, ele foi lançado acho que em 2014 no PC, se não me engano, e aí anunciaram a versão de console, já rolou alguns adiamentos, mas aparentemente no site oficial a data agora fechada é finalzinho de agosto. Legal lembrar que é o seguinte, é um jogo bem hardcore, então galera que curte Forza Motorsport provavelmente vai se amarrar aí, porque ele é até um pouco mais voltado pra simulação do que o Forza propriamente dito, que ainda dá uma brecha assim pra quem tá começando, né? A pegada dele de fato é a precisão física, vários circuitos oficiais, todos eles recriados com scan laser, então a parada do jogo é ser realista ao extremo, e obviamente que tem o lance da comunidade, o Bruno comentou dos mods, a gente não sabe ainda se isso vai estar disponível no Xbox One, a gente espera que sim. Mas de toda forma tem a modalidade multiplayer, que é claro que é o que mais faz sucesso pra quem curte jogo de corrida, né? Então
Deixa anotado aí, porque acho que esse jogo vai fazer sucesso. Tem outro que eu tô esperando bastante, a Thaís também marcou. E eu ia falar o nome em inglês, mas como o Chris falou que meu japonês é muito fluente... Por favor. Então, vamos lá. Shingeki no Kyojin. Parabéns. Olha lá, tá vendo? Eu manjo muito do japonês. E aí, você tá muito ansiosa? Ah, então, o que me chamou a minha atenção nesse jogo é que ele não é de luta. Tipo, versus igual Dragon Ball ou Naruto. Ele é ação, né? É, ele vai, acho que conta pontos da história, provavelmente. É, ele é Musou? Cara, ele é uma mistura de Musou com hack and slash. Eu acho que é um pouco de cada ali. Desculpa a pergunta idiota, é o Attack of Titan? Isso, Attack on Titan. Pô, dá o nome direito, gente. Eu tava olhando a lista aqui pra ver qual que podia ser esse jogo. Os caras estão falando aqui... Gomené. A gente viu esse jogo lá na E3, né? Lá na E3, é. Tava na E3, eu não cheguei a jogar. Ah, a gente até comentou no parecia no bem legal mesmo. Lá. Mas ele tem uns elementos de Musou, que tem muito inimigo na tela, mas eu acho que ele é mais um hack and slash mesmo. Pelo menos o modo história, né? Tem alguns outros modos. É, se ele tivesse, se for só batalhas contra muitos inimigos, que imagino que seja o caso, porque tem que enfrentar o Titã, né? Exato. São milhares de Titãs. Exato. Então, é beleza. Isso que eu fiquei mais interessado. Tem que proteger a cidade e tal. Curti essa história. É bizarro porque é um mangá que é... Tanto o mangá quanto o anime tá, tipo, inacabado, né? Tem poucas edições e poucos episódios. É, o anime só tem uma temporada. Agora que anunciaram que estão produzindo a segunda, provavelmente o jogo só acompanha a primeira temporada mesmo. Outro jogo que também tem lançamento pra agosto e que eu acho que a maioria daqui tá muito ansioso é o Shiny. Yes! Jogo brasileiro, que a gente já fez até um episódio sobre profissão de desenvolvedor indie com o pessoal do Garage 2D7. Já mostrou no Inside várias vezes também. Aliás, eu cobrei o Daniel recentemente lá no grupo mesmo do Facebook pra ele descolar pra gente uma aqui antecipada, pra gente conseguir falar do jogo antes da BGS. É, e ele falou que... Ah, porque sai no dia 1º de setembro, então, né? No dia que começa saiu a BGS. Saiu um dia antes da BGS, dia 31 de agosto. Ah, 31 de agosto. E aí ele postou lá no grupo do Insidecast que ele tem uma surpresa pra BGS, mas que ele não vai contar Ai, ainda. Ai, que bom. A surpresa dele tem que ser o Kramer, que ele falou que ia me dar. Eu também queria. Vixe, eu tenho isso registrado. Pressão agora. Cobrou, hein? É, eu fiquei até porque, pô, o lance da BGS ser adiantado é justamente porque muitos jogos são lançados nessa época. Exatamente. E o cara queria que no evento a galera pudesse jogar antes do lançamento, né? Aí o Shiny foi lá. Mas eu acho que muita gente que vai na BGS vai jogar a primeira vez lá. Ah, acho que sim. Até porque um dia antes da BGS. É, então. Com certeza. E é legal que já vai estar a versão final do jogo eu, lá, por exemplo, né? Eu não sei então. Se eu vou conseguir jogar alguma coisa um dia antes da BGS. Ah, eu vou termino ficar, tipo, o jogo antes da não, ninguém faz nada antes da BGS. Ah, não. Mas se chegar o Shiny antes, eu vou jogar. Eu também. Morrendo, obviamente ó. Eu não vou terminar, podia mas vou jogar. Podia mandar uns 3 diazinhos antes da BGS. É, então, aí, Daniel, olha, fica a dica aí, meu. Poxa. Se chegar uma semana antes, então, a gente vai vibrar aqui. Maravilha. Mas a ideia é essa mesmo. Mostrar no episódio antes da BGS, né? Então, que a gente até jogou um pouquinho, né, do Shine aquela vez que a gente foi visitar o garagem, mas não teve todo o contato que eu queria ter tido naquele dia, assim. Foi uma coisa Eu evitei, na verdade, né? Porque ele falou que tava ainda dando tava uma... Tava com um bugzinho, eles ficaram arrumando enquanto a gente tava fez a tava dando uma azeitada ali no jogo, eu evitei. Todo mundo que jogou na pré-BGS e na BGS é uma versão bem diferente dessa que tá agora. Pelo menos é o que foi nos falado. Ele falou que ele mudou bastante coisa do gameplay, né? É teve uns lances do pulo ali, né? Não sei se é bom a gente comentar muito também, mas... Pra quem nunca ouviu falar de Shiny, assistam o Inside, vejam as imagens, exato, vejam a matéria. Ouçam o podcast que a gente falou com ele do profissão de desenvolvedor, porque ele falou bastante sobre o jogo. E rolou... Acho que foi semana passada, chegou um release, né? Falando do jogo e tal. E aí a pegada é bem interessante, que é um lance de não ter morte no jogo, né? A proposta é exatamente o oposto, de você salvar os teus amigos. Acho que tem um site de fora, não lembro qual, que a headline era essa. O jogo de um ex-policial em que você não mata ninguém. Tem essa. É. Totalmente fora da curva. Ele já trabalhou na polícia. É. Outro jogo brasileiro que ainda chega esse ano, ainda não tem uma data confirmada, mas é o Rocket Fist, do nosso amigo Thiago Adamo, que fez a trilha. Gosto e muito do desse. Daniel. Praticamente um jogo feito inteiro por um cara só, e mais o Thiago que fez a trilha sonora, ajudando e tal. Você jogou no PC já, né? Eu já joguei, já acabei, o Maxon também, a gente jogou no PC. E eu gosto muito. Eu também. É muito legal. Eu acho um jogo refinado. Gostoso de jogar, divertido, multiplayer. O multiplayer tá indo em beta, o cara ainda tá arrumando e tal, mas ele tem um modo campanha com chefes e mundos. É muito impressionante que é um cara, né? É um cara. Tanto desenho quanto o gameplay e tudo mais foi ele que fez. E é legal acompanhar a evolução desse jogo desde quando foi mostrado pela primeira vez e a versão que saiu de PC mesmo, porque é uma evolução tremenda. É gostoso de jogar no controle, eu joguei no PC com o controle do Xbox One, é super gostoso de jogar. Ele tem uma variedade gigantesca de coisas que podem acontecer, de variáveis para as fases. Ele tem um modo de criação de fases que é bem legal também. Eu não sou muito chegado em criar as fases, mas eu sou muito fã de Bomberman e eu sempre quis isso em Bomberman. E nesse jogo ele te propõe...
propicia isso, né? E aquela visão top-down que você coloca esteiras e plataformas que sobem e é basicamente você controlar um robozinho simpático, que tem várias skins bonitinhas, e aí quando você aperta o botão ele lança o punho dele, então por isso o Rocket Fist, e aí o objetivo é matar os inimigos na fase. Então a dificuldade tá em, tem inimigo que só pode acertar nas costas, tem inimigo que tem um escudo, tem inimigo que explode, e aí dependendo da força que você aperta o botão, vai mais forte e pode ricochetear nas paredes. É, o lance é esse. Quando você solta o seu foguetinho, você tem que pegar de volta. E você pode pegar, você não precisa necessariamente pegar o seu, você pode pegar de outras pessoas. E o desafio do jogo é você, quando você não tá com o foguetinho, quando você aperta o botão de lançar, ele dá um dash. Que esse dash é a ousadia do jogo. De quando você vem um foguetinho na sua direção, se você usa esse botão, você consegue pegar de volta. Então cria uma dinâmica acelerada, assim, ao mesmo tempo de estratégia, porque o lance de ricochetear nas paredes faz com que você crie estratégias pra acertar os caras. E quantas pessoas são no multiplayer? 4 players. Legal. Muito bom. Muito bom. Bom. Tem um aqui muito aguardado pelo pessoal do grupo. Eu já vi que muita gente colocou. E aqui Thaís e Maxon foram os que colocaram. Final Fantasy XV. Logo mais. Também. Eu não sei porque ele me excluiu. Ansioso também. Logo mais em setembro. Logo mais, não dá nem pra acreditar que tá chegando, né? Pois é. Finalmente vai acontecer. Quando que ele foi anunciado a primeira vez? Faz 10 anos. Então, 10 aninhos. Apenas. Apenas. É o que chamam de inferno de desenvolvimento, né? Sei lá. Mas vai acontecer. Não, mas o jogo tá lindo, né? Até quem não gosta de RPG tem que... Eu tô falando sério, eu tô dizendo, mas eu vou jogar, porque agora que não tem batalha em turno, que não, então, agora em tese dele... é uma batalha em tempo real, eu vou tentar. A mecânica dele tá lembrando Kingdom Hearts, vai, se tiver que dar um exemplo. Que não é por turno aquela coisa lá de... Tempo real. Quero muito testar, tô curioso. Eu acho que, conhecendo esse diretor, eu sou muito fã do Type Zero, que é o outro trabalho desse cara, eu acho que é muito mais que isso, assim. Falar que é só um hack and slash, ou que é em tempo real, ou que é parecido com Kingdom Hearts, eu acho que não faz muito jus. Tipo, a demo ela tenta introduzir mais da batalha, mas também, em um jogo de RPG muito grande, a batalha é uma coisa dinâmica. Então muda sempre de acordo com o inimigo e de acordo com o que você personaliza do seu grupo, né? E como vai ser um grupo... Acho que o jeito que você joga também muda bastante. Vai ser a primeira vez no Final Fantasy que o seu grupo é feito... Eu imagino que sejam os quatro e ponto final. É o Noctis e os amigos deles. Imagino que não vai entrar mais ninguém. Pare de quatro e com não tem membros que entrem e saem. É isso que eu quero dizer. Será que não? O jogo ele tá se vendendo inteiro na ideia de que é o Noctis e os três guardiões dele... pra recuperar o reino que ele perdeu e tal. Eu não imagino que vai ter mais gente que vai entrar, não. O que é bem diferente pra um Final Fantasy, que são pares, às vezes, com 16 membros. Não 16 membros, mas 16 rotativos. Possibilidades. Você pode construir. Então, eu acho que a relação entre os quatro e esse na demo lá do Titã da E3 ficou claro, muda tudo como você joga. E eu não sei se eles já vão ser amigos muito logo de cara, ou se você vai construir uma ligação maior com uns ou com outros. Tudo é muito curioso pra mim. Eu acho que logo de cara já tem aquela ligação bem forte entre o Nox, o Prompto, que é o amigo dele de infância. Que parece o Zell. Isso, que parece o Zell. Que ele era gordinho, e aí ele... Bom, tem as animações que então, assistiu. Isso é o que eu acho muito legal do Final Fantasy XV, é que eles criaram muita coisa ao redor. Então tem o Final Fantasy Brotherhood, que tá rolando no YouTube, acho que tá no terceiro episódio. Faltam mais dois, se eu não me engano, pra concluir. Vai sair um filme em animação, que deve ser o mesmo nível do Advent Children, que é aquela animação em 3D do Final Fantasy, o Kingslave, que vai sair, acho que no final de agosto, que também tô ansioso. Vai ter um jogo de celular... vai ter um outro jogo que, se eu não me engano, é um digital também pra console, que é como se fosse um Final Fantasy em pixel art. Então eles estão se empenhando muito pra que tenha sua importância. Os RPGs japoneses estão voltando, né? Tá tendo uns lançamentos legais. E o Final Fantasy XV, o sucesso do Final Fantasy XV vai meio que apontar pra muitos mais nesse gênero. Que foi um gênero que a gente não viu muito de uns anos pra cá e que tá meio que tentando retomar. E o Final Fantasy XV certamente seria o norte de todos nós que gostam desse gênero. E uma dúvida, o filme ele vai vir junto com o jogo? Como é que é isso? Não. Não, ele é... Não, é um filme, é um filme. É um filme à parte, exatamente. Vai ter uma data de lançamento, X... Eu acho que é final de agosto. É agosto ainda, já sai agora. Vai pro cinema, é isso? Não sei se daqui. No Brasil não tá confirmado no cinema. No Japão, certamente. Como o Advent Children. Mas eles podiam incluir isso no jogo, né? Ia ser incrível, tipo um... Tomari. Vai saber se de repente pacotão. Não sai. Tomara. Eu acho que a edição especial de colecionador lá vem com tudo isso. Mas todas as coisas você... Não é assim de fácil acesso. Tipo, uma coisa só te traz tudo, a menos que seja essa edição de colecionador, se eu não me engano. Mas não é difícil achar também. Tipo, o próprio Final Fantasy Brotherhood, você entra no YouTube e tem tudo lá. Tá no Crunchyroll, os episódios também que saem das animações. Tá no Crunchyroll, pra quem assina o Crunchyroll. Então, quem assina tem um mês gratuito aí pra testar. Teve aquele evento gigante do Final Fantasy apresentado pelo cara do
Greg Miller lá, que é um cara que eu gosto, e eu achei o evento super legal, então mostra um esforço. Tá? Só queria deixar isso claro. Parabéns. In Your Face. Não tá. Foi legal? In Your Face. E eles apresentaram, tipo, um cara que é muito... Eu não assisti, né? Eu assisti. Um cara que é muito fã e um outro cara que não conhece, tentando mostrar do porquê que eu gosto, e tipo, Final Fantasy, uma franquia tão... 30 anos, vai fazer ano que vem, etc, etc. Então, tá rolando um esforço bem grande da Square Enix pra promover esse jogo das melhores formas possíveis, e só resta esperar que o jogo seja bom mesmo. Não, mas o tempo de produção que o jogo tá levando desde que foi anunciado, cara, é pra esperar uma coisa boa, vai. Ah, claro, vindo, lógico, da Square Enix. É, mas dá medo também, porque mudou o diretor, o jogo era uma coisa, virou outra, mudou de nome, mudou de projeto, mudou um monte de coisa. O próximo jogo da lista, tá na lista da Mari e do Nelson, Titanfall 2. Você que não é muito fã dos jogos de tiro, tá esperando Titanfall. Realmente, na verdade, eu agradeço a todos vocês aqui, porque yes, se não fosse lá na E3, a gente jogar tudo junto, o Fim, inclusive, ficar me dizendo como jogar. Eu não tava no time de vocês e perdi. É porque a gente é muito incrível, cara. Porque o nosso time tinha gente. A gente é muito maravilhoso. Chegou entrosado já. É, a gente já chegou ali, ó. Altas estratégias. Plano tático, claro. Nada legal, não. Bruno e Nelson vão lá pra cima, eu e a Mari, a gente fica aqui, ó. É pra ir reto? Onde não, cara, mas você vê que é um jogo muito acessível, porque a gente jogou pela primeira vez e já dá aquela sensação de que você tá entendendo tudo. Eu queria lembrar quanto tempo mais ou menos a gente jogou. Uns 10 minutos. É, não deu 15 minutos. Uma partida. Porque eu lembro que foi bem isso, eu nunca tinha jogado, e daí o Felipe me falou rapidinho os comandos e já deu pra jogar tranquilo, assim. Mas é que eu acho que o legal do Titanfall é isso mesmo, você joga e você já acha que tá fazendo muita coisa. É, fala, caramba, olha aqui, já matei uma galera, não morri ainda, meu Deus. E ele funciona muito bem quando junta a turma, assim. Entendeu? A galera que você conhece. Eu acho que eu só vou jogar assim. Mas eu acho que é essa graça. Online, eu também, né? Gosto disso. Eu gosto disso. Porque não tem essa pegada competitiva, né? Assim, um querendo passar por cima do outro. A gente riu muito. Não tem aquele negócio assim, tipo, se eu morrer, ninguém vai ficar me xingando pra me sentir mal. Exatamente. Porque vocês são meus amigos, a gente se ama no fundo, então. Eu acho que é a primeira vez que um jogo desse tamanho os caras anunciam como grande novidade uma campanha. Eu achei tão engraçado. É, e daí eu gostei disso também. Que porque a galera pediu muito, né? Fez falta no primeiro, né? E de certa forma, pra mim, é bom treinar, né? Se eu morrer um monte na campanha, não vai ter ninguém me xingando ali. Ô, noob! Não, certamente você fazendo a campanha, você já vai chegar no multiplayer com os titãs desabilitados. A relação homem e máquina. É, então, né? Eu tô curioso com essa coisa. Não sei se história. Você vai jogar multiplayer, mas certamente se relação homem e máquina. A gente vai jogar, a gente vai jogar. E eu concordo com o lance que o Maxon reclamou um pouquinho, que o cenário podia ser... Eu, quando joguei e quando vi o vídeo, tipo, a gente viu a apresentação da EA e foi jogar. Então, eu, quando consegui entrar no robô, eu tentei quebrar o prédio que tava na minha frente. É. Mas eu acho que não é essa a proposta, cara, não. Então, eu só tentei. Mas se o Max não tivesse comentado isso, que pensando bem até poderia ser muito mais legal, falta. Mas eu não ia sentir falta. Nossa, eu estrago muito o jogo. Mas depois que você falou, eu fiquei pensando, pô, realmente, podia, né, sair quebrando tudo isso. Não, a proposta de quebrar tudo é Battlefield 1. Que também foi muito bom. Quase ninguém tá esperando. Também tá na listinha aqui. Eu também não coloquei. Eu não coloquei aqui na lista, na verdade. Mas você gostou também? É, mas foi bem divertido, né? Eu fiquei bem surpresa também. Porque o BF eu tinha uma resistência maior ainda do que com o Titanfall. Então, mas eu te entendo, cara. Eu tenho muita resistência com esses jogos de tiro online quando você entra pra jogar com gente que você não conhece. Porque a galera é muito. Não, e antes de jogar, tu vê como a galera age na internet e a galera que é fã. Tipo, exatamente. Ah, BF, você é melhor que code. Ah, code. E ninguém tem paciência de ensinar, cara. O pessoal não tem um período assim do tipo, ó, 10 minutos pro pessoal aprender o que tá acontecendo. Entrar e ficar morrendo muito, a galera já tinha. Mas eu acho. Eu acho que no caso desse jogo vai ser difícil. Eu não tenho 64 amigos na minha vida, assim. Bem, mas pô, a gente pode juntar ali uns 10, 12. Na live tem, cara. A gente junta ali facinho. E esse ali foi outra coisa, que o Fi também ficou do meu lado. E aí, porque, cara, tem aquele lance de quando você morre, você escolhe onde é que você vai summonar e tal. E eu não tava... né, familiarizada com aquilo ali. Ele me ensinou, mas aí rapidinho você já pega o jeito, na segunda vez já não precisei plantar nada. E foi super divertido. Mas eu tive um momento do Resgate Soldado Ryan. Resgate Soldado Ryan nesse jogo que eu caí perto de uma vilazinha e eu entrei numa casa subindo uma escada e eu vi que tinha um cara vindo, eu tirei a faquinha e teve aquela briga de faca. Facosa. Que, o que eu gostei foi essa pegada da Primeira Guerra, que é tipo, nossa, arma com ferrolho. Aquele tanque de guerra, tudo esbagaçado. O tanque, eu lembro que derrubaram o nosso tanque, até eu me tocar aqui, eu que tinha que sair do tanque. Demorou. Achei aquilo maravilhoso. E não teve cavalos, que tá todo mundo ansioso, não, mas exatamente. Na demonstração da E3 não tinha. Até porque eu fiquei curioso pra saber onde o cavalo se encaixa ali, cara. Tipo, como que ia ter um cavalo parado ali, tipo, só esperando chama a cavalaria, daí quando já tá todo meio morto, meio vivo, ainda assim... Contra tanques. Que você nasce no meio da cavalaria, né? Tipo, você não sai correndo, tá, sai o tanque de guerra que acabou de ser explodido e o cavalo tá te esperando. Uma fazenda, algum estábulo, um monte de cavalo. Eu quero ter meu momento de história sem fim que eu vou Kentucky. Tirar o cavalo do... Tem um jogo lá do final do ano, mas que figura na lista praticamente todas as pessoas da mesa, que é South Park 2.
A fenda que a bunda força. Na verdade, eu queria falar que só não é unânime, porque o cara que você fala aí antes não colocou. Por que você não colocou, cara? Que isso? Porque... Um desse. Vamos que dedo duro, Mari. É. Não, vamos discutir isso aqui na mão, cara. Isso aqui eu... é Eu ainda não terminei o primeiro, e eu tenho um sério problema com batalha de turno. Mas esse jogo não é. Cara, mas então... eu vou te falar que, ó, eu odeio esse tipo de batalha, mas esse jogo é inacreditável. Não, eu consegui sim, jogar. Eu joguei, sei lá, umas 5 horinhas, me divertiu muito, mas... Mas é só o começo que é pior, né? Eu não tenho né? vontade de voltar, assim, sabe? Me cansa. O comecinho pra mim foi meio chato por causa disso, gente. Tem é mesmo, mas eu não... Eu adoro batalha de turno. Não, prefiro por isso, muito mas... mais. É, então já só de pensar de ir pra batalha de turno, aí me cansa. Não, e isso me cansou um pouco também, assim, o começo do jogo pra mim foi mais difícil por causa disso, mas é que é só tipo... E aí como é um jogo longo, sei lá, 20 horas. No máximo. É longo. Pra RPG não é, mano. Tipo, o Shadow of Light, que é um de turno que eu acabei, tem umas 3 horas, sei lá. Então, mano, pra RPG, mim é ok. É que você tá considerando RPG hardcore, né, mano? Se tu terminou o Shadow of Light, não é bem um RPG, tipo, do que você gosta, do que a Thaís gosta, entendeu? É mais um RPG pra massa, cara. É porque ele tem umas coisas diferentes, até mesmo pra batalha de turno, que é uma coisa que não é muito rotineiro, do tipo, o quanto é importante os status negativos nesse jogo. Se você passa a usar, tipo, o vômito, o sangramento, as batalhas são muito mais rápidas. Especialmente as batalhas que são as do World Map lá, quando você tá andando na cidade, tem muita gente. Sim. De qualquer forma, o novo, ele tem elementos de estratégia que não existia no outro. Eles ficaram um tempão na conferência da UB mostrando isso, né? Você anda no cenário. Provavelmente é batalha de turno, então, mas ele tem essa estratégia que você tem os quadradinhos que você anda e os golpes atingem áreas, né? Então já é um outro elemento. Então a batalha já vai ser vai ser uma mistura de turno com tactics, vai... Exatamente. Mais ou menos que, isso, o que também me interessa muito. É que meio suspeito. É, só isso. É um jogo muito bom. Eu me diverti bastante, mas me cansa. É só isso. Não, é que se fosse a mesma jogabilidade, tudo igual, só que não fosse South Park, fosse José João Maria, eu não ia querer jogar. Claro. Tem um jogo do South Park, da Live Arcade, que você joga com o Cartman como super-herói e os outros também, todos os super-heróis, que é um jogo de plataforma. É um jogo de plataforma, não de tiro, mas de pancadaria, que é super legal. 2D de lado, que é bem legal. Eu não lembro o subtítulo. Putz, mas é South Park? Dá pra jogar co-op. Eu lembro que eu joguei com uma amiga minha de 2 na live. Ah, mentira. Com a Carla, exatamente. Mas tem co-op local? Tem. Ah, não, mentira. Tem. É muito bom. De qualquer forma, é muito bom. E esse novo, bom, eu acho, sei lá, cara, o Stick of Truth foi o jogo que eu mais dei risada na minha vida. Tipo, então, esse que é o lance do Stick. O meu irmão, ele assistiu jogar o jogo inteiro. A gente passava mal de rir, cara. Eu, tipo, sabe apertar Start do Outlast porque tá muito tenso? Né? Você tem que apertar Start porque você não tá conseguindo acompanhar a cena, porque você tá rindo, né? Tipo isso. É, eu gostei muito. Eu espero bastante desse segundo, de verdade. E eu não sei o quanto que ele vai... Bom, ele é uma continuação, mas eu acho que não vai ter nada do outro. Acho que não. Só aproveitando a onda, né? É que o primeiro deu certo, falaram assim, vamos fazer outro. É só o mesmo estilo mesmo, né? É, mas é outro tema, é outro tudo, né? E eu tô ansiosa até por isso, pelas piadinhas do Anda Marvel. Não, só as piadinhas que a gente viu na conferência da UB já é o suficiente. Como você não quer jogar assim, Bruno? É só pelas assim, piadas que mostraram. Não, eu vou jogar. É eu muito jogar. Baixo nível, velho. É muito pesado. Mas a concorrência do ano tá pesada aqui. Né? Quem conhece South Park já sabe o que esperar, né? Assim, exatamente. Não tem surpresa ali. Não, que eles mostraram. South Park não tem limites, né, cara? É que eu digo isso porque na conferência da Ubisoft eles mostraram uma cena que meio que diz o que é South Park, né? Uma barra pesada ali e tal. Não, é grotesco. E algumas pessoas ficaram meio em choque e, tipo, claramente você não lembra daquela cena do Stick of Truth que acontece isso. Não, mas é que tá, a pessoa fica em choque com South Park é porque ela não conhece South Park. Essa que é a questão. Aí, Mari, você lembrou o nome. South Park, agora como é que fala isso aqui, ó? Tenorman's Revenge. Tenorman é um inimigo do Cartman, se não me engano. Tenorman's Revenge. É o moleque do South Park que não gosta do Cartman. E ele como o Raccoon assassino. É muito legal esse jogo. Temos aqui na mesa dois vocalistas que estão esperando muito. Nossa. Just Sing, da Ubisoft. Senhor. Nelson e Thaís. Vamos fazer uma dupla sertaneja. Já tá aqui. Eu tô ansiosa pelo jogo, mas de ver os dupla outros é jogando. Sertanejo. Eu não vou jogar, mas eu tô ansiosa pra que lance vai jogar, pra ver os outros. Vai jogar. Vai jogar, vai dar risada, é mó bom. Eu. Melhor coisa. Como assim? Você tá falando que você só quer acompanhar... Vai ter evidências? Se tiver Padre Marcelo, eu canto. Não sei, talvez. Se tiver Sidney Choró, eu canto, mas não vai ter. Talvez, ah, DLC. Quem garante que não? Ainda mais da Ubisoft? Esse eu cantaria. Eu voto no Padre Marcelo. Canto tudo que tiver lá, cara. Até que o Padre Marcelo não canta. Eu adoro cantar no Rock Band, adoro cantar no Guitar Hero, adoro cantar em tudo que é jogo de música que tem, que já teve, que vai ter. Eu tô cantando, cara. Acho que no próximo churrascão do Inside, esse vai ser o jogo, né? Nós. Vou você vai cantar e ainda vai chamar o Gabriel, cara. O Gabriel vai ganhar várias conquistas, porque é tudo nota A. Na real, se eu ganhar o jogo, eu vou fazer só ele jogar pra eu ganhar as conquistas. É nada, você vai jogar, você vai gostar, em é mó legal. Nossa,
Mário, você tirou 10 dessa música, tirei, canto muito. Nossa, fazer umas aulas de canto, maravilha. Não tem que cantar bem, tem que cantar pra se divertir, não tá nem aí. Só vergonha, né? Deve ser isso. Quanto não, mais vergonha você passa, mais vergonha. Faz parte da graça. Tirando por base o rock band, talvez você nem precise cantar bem, mas você só tem que acompanhar o timbre da... Tirando por base Just Dance, você não precisa cantar bem, né? Exatamente. Não esquecendo que uma jogatina, o Maxon ficou em segundo lugar no Just Dance. O Maxon dança muito, mano. Eu não tô lembrado disso, não. Como não? Ah, é verdade, teve aquela Slayer, né? Como não? Eu, a Mari, você e o Bruno jogando, você ficou em segundo lugar. Não, pera, são fãs de Just Dance agora? É, Just Dance. Tá, sim, eu lembro. É que é da mesma família agora. Verdade. É, então... Bom, indo do fofinho, Kawaiione e tudo mais, pra desgraceira absoluta, não preciso nem falar, né? Outlast 2. Só o Maxon deve ter marcado isso. Só o Maxon, é claro. Porque quem... Vocês bom, são... eu não vou comentar. Vou começar então. Vai eu todo não mundo vou jogar, comentar. Diversão, vamos aí. Ei, churrascão, Outlast churrascão. Boa, muito amor, né? Vamos lá, crucificar muito de cabeça pra baixo, tacar fogo em cruz, que é uma igreja. Tô brincando. Gostei. Muito obrigado. É, sem dúvida. Depois da BGS, da BGS, depois da E3, de ter a oportunidade de conversar com o cara e ter jogado e ver as caras desfiguradas das pessoas jogando, tipo, esse já era o jogo mais esperado. Depois de ver a Thaís tomando susto no Instagram do Xbox. Foi a melhor cena. A Thaís quase deixou o controle, o fone quase tombou da cabeça dela e eu pensei, ela vai quebrar o controle, cara. Ah, gente, não. Tudo silencioso, você simplesmente abre uma janela. Você tá claro lá dentro. Você abre uma janela, essa mão de pássaro voando na tua cabeça. Isso é o poder do headset. Tudo silencioso no meio do stand da Microsoft N3. Tipo, é o oposto de silencioso. Sabe o que foi engraçado nessa sequência? É que o tiozinho lá, o criador do jogo, ele tava atrás acompanhando e ele ria. Ele ria, muito sádico. Não, no Instagram oficial do Xbox, o americano, saiu uma foto... Tá uma menina jogando no meu lado, ela toda feliz e eu tô com uma cara de pânico no console do lado. Eu acho que aquela cara resume, né, tudo que é pra, é medo, dor e agonia, é pra sofrer jogando, não tem como. Mas o que mais te cria essa expectativa no jogo? Eu já falei muito de Outlast aqui, eu tô tentando me resumir ao extremo, assim. É que o primeiro jogo é realmente, realmente muito bom. E esse jogo vai apresentar uma ideia diferente de terror, né? O primeiro, ele é bem mais pé no chão, assim, em alguns aspectos. Esse jogo tem uma outra cara de terror que eu não esperava. Tipo, tem um momento lá no jogo que você vê fantasmas e... Não, Outlast fez no primeiro jogo já coisas que jogos de terror, tipo, podiam ter feito, mas nunca fizeram. Ou usou, podemos dizer assim, pra não tentar não dar spoiler. Mas tem coisas ali que aterrorizam de fato. É que meio que não tem limite, né, cara? Tem umas coisas bem escatológicas ali. Cara, já tem, tem cena no milharal, não dá. Como é totalmente independente, 100% independente, e o legal é que esses caras, eles são veteranos da indústria, mas eles... saíram das grandes empresas e criaram a produtora deles própria, e aí eles lançam o jogo, eles podem fazer basicamente o que eles querem. Então ele tem grafismos que não é comum de ver, e remete ao outro jogo que deu muito problema na época, que era o Manhunt, né, da Rockstar, que foi processado de inúmeras formas e tal. E então é legal ver que existem jogos com esse nível de qualidade indo pra esses lados extremamente obscuros da psique humana e mostrando coisas que videogame normalmente não mostra, mesmo em jogos extremamente violentos como GTA da vida, etc. Então é legal ter esse jogo lá. E ainda mais com esse caráter religioso. Um jogo que se vende com uma cruz de cabeça pra baixo pegando fogo, independentemente de religião e da sua crença, eu acho que é importante ter esse espaço também. Se o cara quer fazer isso, ele pode fazer isso. Ele tem que poder fazer isso, entendeu? Então, esse é o pensamento do Outlast. Se vai ser melhor que o primeiro ou não, eu acho que a demo me mostrou que, provavelmente, que o potencial está ali. Porque, tipo, o cenário é legal pra caramba. Uma seita isolada na fazenda com fanáticos religiosos te perseguindo e etc. A tipo, parte do colégio, pra mim, foi pior. Então, aí, desse lugar que você tá no meio do milharal sendo perseguido por fanáticos religiosos, você cai dentro de um colégio cristão. Tipo, isso já é muito diferente do Outlast que a gente tá acostumado com o primeiro. Então, é uma outra camada de terror que não foi explorada pelo primeiro, então é legal ver isso no segundo. Altos potenciais, sem dúvida, o jogo mais esperado pra mim. Que ainda não tem data, né? Mas é segundo semestre. Aproveita que você está no horror e já falar de Resident Evil 4 também, que você tá esperando. Como se você já não tivesse terminado 312 vezes. Provavelmente, mas vou terminar a 81ª. Eu tenho rejogado todos os Residentes, né? Tem os 20 anos da franquia aí que fez no começo do ano. A Capcom tem relançado, eu acho que por um precinho mais justo é válido, porque muita gente pode ter deixado passar a oportunidade de jogar. O Resident 4, ele saiu na Live Arcade, ele vai sair agora com uns 1000 pontinhos pra quem curte. Não vai ser necessariamente fácil. Porque... Só pra quem curte. Só pra quem curte. Pra quem não curte é consequência. Dizer... É consequência que... de acabar o jogo no Professional, de tipo, né, se dedicar ali, aqui, gosta muito, tipo Leon, herói da vida, etc.
Sim. Então, assim, tô aqui pra falar de Resident 4, que é um dos meus jogos favoritos da vida, assim. Então, é, ele vai sair em breve, com os refinamentos da geração nova. Então, tipo, é sempre bom jogar um jogo que é muito bom, independentemente da época. Eu e o Nelson marcamos um indie que ainda não tem data confirmada de lançamento, mas é pra 2016, que é o Jotun Valhalla Edition, que também já saiu pra PC. Eu e o Max, a gente já jogou também, é um jogo canadense. O que, que você mais tá esperando nele, Nelson? Eu tô curioso porque eu sei que é jogo de PC e eu já cansei de falar, como eu não jogo no PC, eu deixo passar muita coisa que eu sei que é interessante. Eu já vi que você já terminou, inclusive, também, né? Pra variar. Olha, esse é um dos raros casos que eu não acabei. Eu tenho, sei lá, 10 horas de jogo, o Maxon também, e a gente tá preso no último chefe por conta da dificuldade. Na verdade, assim, ele é um jogo que... Ele é um Diablo com coisas diferentes. Assim. Então, eu acho que você vai gostar especialmente essa, por isso. Então, essa é uma modificação que me chamou a atenção. Acho que é um RPG de ação, meio pancadaria. Pô, ele é um tantinho Diablo, mas o grande lance do jogo são os chefes, e não as fases. A explicação no site oficial é que tem alguns que são, tipo, não sei quantas vezes, Marcos, 30 vezes. Ah, não, absolutamente ridículo. Cada chefe é gigantesco e tem um cenário que é absurdamente gigante, e eles são os elementos da natureza. Então tem o chefe de raio, tem o chefe de fogo, tem o chefe da fase da nuvem e assim por diante. E o jogo é desenhado à mão, né? Na verdade, ele parece uma animação. Exatamente. Só que é um jogo. Ele lembra muito Banner Saga, que por sua vez lembra muitas animações antigas da Disney. É bem bonito. E o legal é que você pode escolher qual chefe você vai, pra qual mundo do chefe que você vai de cara, num esquema meio Mega Man, assim de ser. Então tudo que você faz antes do chefe é meio que evoluir seu personagem pra você conseguir matar o chefe. E essa evolução é meio que pegar umas maçãs douradas que evoluem a vida dele. Você pega uns... E essa personagem é legal porque ela é uma viking. Uma mulher que morreu durante uma tempestade, né? Ela tava na embarcação dela. Exato. E isso não é aceito pelos vikings, digo, nas crenças religiosas e tal, morrer desse jeito, não morrer em batalha. Então ele é desafiado por Odin pra fazer algumas provas, realizar algumas provas pra que ele consiga entrar em Valhalla. Tipo, isso é muito legal. A gente tem visto cada vez mais mitologia nórdica em videogame, né? Que é uma coisa que não tinha tanto. Então a história é legal, os chefões são muito desafiantes, tanto que a gente não conseguiu matar o último. Porque, na real, ele pedia que a gente voltasse e explorasse mais. E é um jogo assim que... Eu tô curioso pra ver como ele vai ser pra jogar no controle. Porque ele é um esquema bem Diablo mesmo, né? Então, se eles conseguirem adaptar bem, de verdade, vai ser bem legal jogar. Eu sei que atualmente teve uma atualização grande pro jogo de PC com relação a controle, refinamento e tudo mais. Então eu acho que tudo isso já vai estar nessa edição, né? Tomara. Porque eu joguei ele no teclado e mouse e eu tive problemas... um pouquinho, tanto que eu não matei o último chefe e não tive vontade de voltar. Ou seja, a versão de console vai estar mais refinada. Isso aumenta mais a minha ansiedade. Então, isso é legal, porque isso tem acontecido muito. Então, às vezes, eles usam o PC como uma base de teste, né, isso, e eles refinam o jogo, e quando lançam no PC, no console, é uma versão melhorada, refinada, já com passado Early Access, etc. Outro que vai acontecer isso é o Axiom Verge, que também já saiu há um tempo pra PC, e muito provavelmente chegue bem refinado ao Xbox One agora, né? O Axiom Verge é um dos meus favoritos dos últimos tempos. Ele é um dos melhores jogos, um dos melhores Metroidvanias que eu já joguei. Tem uma história super legal por trás, super pessoal do cara que fez, desses casos de um jogo, um cara só que fez o jogo inteiro. E por ser um jogo tão complexo, é muito impressionante ter sido feito por um cara só. Então, se você gosta desse tipo de jogo, se você jogou recentemente, o Song of the Deep, por exemplo, é um jogo que... sem dúvida nenhuma, não pode deixar passar. Ele tem... o começo dele é muito parecido com Another World. É um cientista no laboratório que ele... um experimento dá errado, ele vai parar em um mundo alienígena. Então é super legal explorar esse mundo alienígena como esse cientista, pegando novos poderes e matando inimigos e... aquele mapa gigantesco. Essas coisas que quem gosta do gênero já tá acostumado, mas com umas características bem próprias. Então, Axiom Verge, jogaço, você vai gostar. Ele também tá sem data, né? Ele tá confirmado pra esse ano, mas ainda não tem uma data definida. Não. Thaís... Você está aguardando muito Dishonored 2. Eu quero muito jogar o Dishonored 2. Pela apresentação lá que a gente assistiu, né? Sim, pela apresentação. Aquela apresentação foi demais. E tudo depois, né? O museu contando um pouco, mostrando as coisas dos personagens. Eu não cheguei a jogar o primeiro. Essa falha de caráter também, mas eu quero um dia criar vergonha na cara. A gente tem até dezembro pra jogar, eu também tô nessa. Isso aí. Então, não, eu não me coloco mais esses limites, cara, porque a minha lista de pendências lá, ela tá muito maior do que esses 6 meses que me É que eu quero jogar antes de sair o 2. Eu realmente gostaria de jogar o 2. Você pode jogar o 2 não na hora do lançamento também. Exatamente, é isso que eu vou fazer. Eu vou jogar antes do 2, mas quando eu vou jogar o 2, só Deus sabe. Não, então, eu acho que inclusive é conta. Isso. Nem todo mundo aqui jogou o primeiro, mas mesmo assim o 2 chamou tanta atenção que faz querer jogar o primeiro. Aquela apresentação da E3 lá na conferência da Bethesda foi espetacular, né? Então. Eu já li muito sobre Dishonored. Falam muito bem desse jogo. Dizem que é extremamente bom, bem polido, enfim. E eu gostei muito da personagem. Sensacional, exatamente. A personagem, a maneira que mostraram ela e a
protagonista sendo uma mulher, arrebentando todo mundo. Eu acho muito legal isso. O que eu mais gostei, que me impressionou, foi tipo aquele espelho que ela via, sim, sabe? Sim, aquela quebra no tempo. Nossa, que tem. Louco é demais, muito, né? Muito. Isso aí me ganhou ali no imediato. E é legal pensar que, tipo, nessa conferência da Bethesda, eles colocaram o diretor do primeiro Dishonored pra apresentar um outro jogo dele lá, aquele, lembra? Break, sei lá. 2000. Eu queria muito ver o Prey também. Porque é o cara do Dishonored. É, então, né? Mas parece que não tem nada a ver com o outro, né? Não, é uma reimaginação Ok, mas Dishonored. Ah, desculpa, não, é porque é o diretor do Dishonored, né? Aí eu lembrei, só isso. Não, mas é isso, eu quero muito jogar e eu quero tanto a ponto de querer jogar o primeiro agora. Nelson, e Mafia 3? Que chega agora em outubro. Ó, oh, esse Deus. Vai ser no lançamento, né? Esse vai ser no lançamento. Esse é o ano. Esse tá marcado ali, não, no calendário. Pior que eu tava vendo na agenda, eu acho que eu vou ter uma semana pra terminar. Porque, se não me engano, ele vai chegar muito próximo do Forza Horizon. Ixi! O Forza Horizon chega poucos dias antes dele. Mas o Forza é jogo pra conciliar, né? Conciliação, cara. Tipo, eu acabei o Witcher, eu acabei 6 jogos enquanto jogava o Witcher. Forza Horizon 3 chega... Não, mentira. Falei besteira. Ele vai chegar uma semana antes do Gears of War 4. Isso, é isso que eu ia falar agora, que é um jogo... 4 dias antes do Gears. Então, assim, então não são 7 dias. Tenho 4 dias pra terminar o mapa. Será uma semana muito intensa, Eu diria que é um mês aí que a gente não vai ver o Nelson. Aí a próxima vez que a gente encontrar o Nelson, ele vai estar com a barba no joelho. Assim que a mapa chegar, será de noite até terminar. Setembro e outubro tá de jogo. Ainda mais que na E3 não tinha, né? Só foi uma bulinada braba ali naquele cinema. Nossa, cara, eu e o Max, a gente assistiu a apresentação, eles montaram um cinema lá no stand. Esse é um jogo que eu gosto muito também, porque... Feito na BGS, né? Talvez. Quem sabe, né? Olha, tomara. Que é um jogo que não tem limites. Eles não têm problema do tipo assim, ah, eu tenho que contar uma história e minha história vai acontecer tal coisa. Eles põem no jogo e fim de papo, cara. O jogo é extremamente violento, sem dó nem piedade. Então, pra quem tem mínimo de pudor... Já vai se sentir incomodado, porque o negócio ali é problemático. As cenas de finalização. Nossa, é tudo muito brutal. Teve aquela briga no pântano de faca foi muito boa. Exatamente. Então é um jogo. O protagonista interessa muito, e a relação dele com o racismo e o preconceito nos Estados Unidos na época. Fiquei bem curioso. E um personagem protagonista negro, né? Não é muito normal, né? Muito comum, né? Assim, a gente tá vivendo um período, né, de quebra de paradigmas bem legal, né? Isso é maravilhoso. Tipo, no banner do Battlefield 1 tem gigantesco o protagonista também. Nesse jogo também, tipo, side quest você acabar com membros do Ku Klux Klan. Acho incrível. Porra. O Watch Dogs também, o protagonista é um negro. E já fica o convite pra quem nunca jogou, pelo menos joga o Mafia 2, que era o 360. Eu não sei se eles anunciaram já pro retro. Não, ainda não, né? Mas acho que pode acontecer. É, eu chuto também. Perto do lançamento eles anunciarem o brinde do Mafia 2, que é um baita de um jogo também. Nelson, emendando no Mafia, você também colocou o Watch Dogs 2. Ah, eu gostei do primeiro, apesar de ter sido malhado o jogo. Sei que não é nenhuma obra-prima, mas eu me diverti jogando, porque eu curto jogos de mundo aberto. E eu acho que o segundo vai ser bem diferente. Pelo menos na apresentação que rolou na E3 mostrou que a Ubi vai consertar algumas das coisas. Então, fizeram menos promessas, aparentemente. Então isso já vai estar gerando uma expectativa mais baixa. Acho que já é um acerto nesse aspecto. Já sim. Quando a expectativa é muito alta, é um problema. Exatamente. É a Ubisoft parando de se boicotar, né? Como... Então, o primeiro jogo, com base nisso, ele não é ruim. É que a expectativa ficou tão alta que as pessoas broxaram. Foi quando foi na E3 de 2013 que mostrou aquele vídeo, que todo mundo ficou enlouquecido. 13 ou 12. 13 ou 12, é. Isso é louco. Todo mundo que ficou louco. Aquele vídeo lá era muito promissor. Mas, enfim. Não é um jogo que eu tô arrancando os cabelos, entendeu? Mas na minha lista de títulos que eu quero jogar esse ano, tá o Watch Dogs 2. Watch Dogs 2 sai em novembro. E um que você e o Maxon colocaram na lista é o Gena Sisters 2. Pois é, o Maxon terminou o primeiro, eu não terminei. É um jogo de live arcade em 360. Eu acabei de ver, me deu muita vontade, eu vou comprar. É, um jogo curioso, mas que eu tenho a sensação que passou batido, assim, por muitas pessoas. Eu nunca tinha ouvido falar, perguntei pra ele o que era antes, ele me falou, procurei aqui. Mas é um jogo bem interessante, bem diferente, né, na proposta dele, porque você altera o cenário e isso interfere na tua mecânica ali, no jeito que você vai se movimentar e tal, porque cada cenário funciona de um jeito. E você muda isso em tempo real. E parece bem bonito, né? É um jogo muito bonito. Eu li as fotos aqui. Bonito mesmo. Esse não diria um problema, mas, por exemplo, saiu o Mighty No. 9 agora, que o apelo dele visual é zero. Você pega um jogo desse que é um jogo muito menor, de uma produtora pouco conhecida, que provavelmente não teve uma unha do orçamento, e o cenário é inacreditável. Essa transição do dragão aqui, que eu fiquei tipo, são o chefão. Você tem que pensar que são dois cenários.
É, porque é o mundo linda. Bonitinho, o mundo das trevas. Então, aperta, isso me dá mais vontade ainda de... Mas o legal é que não só muda o cenário, que acontece os poderes, porque são, você joga com as duas irmãs diferentes, mas a trilha sonora. Então tá a mesma música, num rock pesado, no pesadelo, e aí passa pra uma coisa de fantasia no mundo dos sonhos. E tudo isso muda o tempo inteiro. É muito legal, cara. Então, nossa, eu preciso jogar, jogo, eu fiquei com muita vontade mesmo. Muita mesmo. Que não tem nada a ver com Runners, né, que é um outro Gen Assistance que tem no Xbox One, que é um jogo mais party game, de corridinha e tal, que não é tão legal. Mas o Gen Assistance 2 vai ser uma continuação de plataforma que eu espero que seja tão bom quanto o 2, o primeiro. Então, assim, quem não conhece o Gen Assistance 1, jogaço. Deve estar, sei lá, R$10. Não, eu olhei aqui, acho que é 20 ou 30. 20. É, eu acho muito justo, cara. É um baita jogo. Pra quem gosta de jogo de plataforma, vale a pena. Só pra comparação, o visual dele lembra muito do Max, Curse of the Brotherhood. Achei mais bonito aqui pela foto ainda. É, talvez a mudança constante entre as duas coisas... Traga mais beleza. Mas o visual lembra bastante. Nelson, e Gigantic? Que ainda não tem data, tá meio... Então, esse jogo tá incógnita. Eu coloquei na lista aqui de 2016, mas eu não tenho certeza que sai em 2016. Ele tá pra sair, mas não tá, mas toda tá, hora, não tá. Toda hora vem, teve o beta. Incrivelmente, eu não sou um cara de MOBA, deixar isso claro. Mas eu joguei a versão beta e, incrivelmente, eu consegui me divertir. É tipo, MOBA terceira pessoa, né? É, e bem legal, assim. Eu senti uma curva de aprendizado... interessante, assim, eles se preocuparam em, de fato, explicar pra quem não é jogador de MOBA, porque eu sinto que tem jogo que não tem muito essa pegada, assim, ele acha que você já é um veterano no gênero e esquece que tem gente que não sabe o que tá acontecendo. E o Gigantic explica direitinho, começa, e ele vai num crescente, assim, e quando você percebe, você tá jogando ali fluentemente. E é um jogo divertido, cara. Aparentemente, bem, bem interessante. Só que tá nessa, né? A gente não sabe quando sai. Eu espero que saia em 2016. Se sair, eu vou jogar. É, na página do Gigantic no Xbox, na lojinha, lá tem um monte de vídeo de usuários lá. Eu já assisti vários. E, tipo, teve um período que eles disponibilizaram pra quem quisesse jogar. Mas isso. Eu acho que não existe mais. Tipo, não tem mais ninguém jogando hoje, né? Eu acho que não. Era o beta. Era o beta. E... ficou durante um bom tempo, eu acho. Mais de mês. Tem outro que também tá nessa, de tá confirmado pra 2016, mas não tá, aí tá de novo. Mas tá na lista de todo mundo e eu sei que praticamente todas as pessoas Cuphead. Do grupo do Insidecast também estão esperando, que é o Cuphead. Então, esse jogo é outra incógnita, porque assim, a gente tá ouvindo falar dele já há muito, muito, muito tempo. Pois é. Passou por duas E3 já, né? Já passou, a gente sabe que ele sofreu mudanças, né? Porque eles apresentaram o jogo só com... teve que ser refeito, né? Um chefe, aí eles voltaram atrás pra incluir fases, porque as pessoas pediram. E eu achei muito legal eles terem ouvido essa feedback. Mas de toda forma, a gente não sabe quando sai, né? Mas eu acho que vai ser um caso inside, assim. Próximo anúncio grande do jogo, ó, sai daqui 2 semanas. Pode ser, espero que seja. Pô, porque esse é um que tá todo mundo querendo jogar. E que pediram pra aumentar é a maior parte de um jogo, né? É. Tipo, só tinha chefão, agora tem que fazer todas as fases. E é um jogo que tinha um mapinha lá que você escolhia. Eu joguei ele na E3. E eu achei maravilhoso. Eu joguei em co-op com uma pessoa que eu não conhecia. O que, o mapinha, tu falou? Não. O mapinha já tinha na E3 do ano passado. As fases. E você simplesmente entrava no chefe. Então agora você, quando você escolhe o lugar que você vai, você tem uma fase antes. E é bem difícil, e os inimigos, né, tem muitos tipos diferentes. Eu não joguei fases o bastante pra saber se cada fase tem seus próprios inimigos. Mas imagine animar todo aquele monte de inimigo que tem em cada fase e você alterar. Porque nesse tipo de jogo, o que mais conta é a dificuldade. Uma dificuldade justa, que você não sinta que você tá morrendo porque... uma mistura de... então, não é porque eu sou muito ruim ou é um jogo que é meio desonesto. Então, é muito difícil... Mas eu fiquei me sentindo um lixo jogando. Eu consegui sobreviver um pouco. Eu acho que tem que rolar um costume, assim, de você jogar várias vezes, e pegar dedicação. O jeito do controle. Esse tipo de jogo tem que jogar muito. Eu acho que tem que jogar muito, tem que ficar muito tempo naquela mesma fase. É que ele resgata também os jogos antigos, isso. Né, cara? Que não tinha muito essa história de ficar passando a cabeça no jogador. Eu recomendo muito entrar no blog dos caras que estão fazendo esse jogo, porque eles colocam uns vídeos e uns textos lá muito legais, e eles usam como inspiração um jogo de Mega Drive chamado Alien Soldier, que é um jogo da Treasure muito velho, que é fantástico, cara, que é o mesmo esquema do Cuphead, você joga com um ETzinho que tem uma cabeça de galo, não é tão conhecido assim do Mega Drive, mas se você vê ele hoje, tipo aquele Gunstar Heroes também, são jogos que são a inspiração pro Cuphead. Então o próprio Gunstar Heroes tem na Live Arcade pra jogar no 360, então é o tipo de jogo que é muito parecido, e é legal ver que esses caras se inspiram nesses grandes clássicos, né, pra fazer uma coisa nova, e tipo, tá todo mundo muito ansioso. Vamos esperar que anunciem logo, né, uma data. Eu tenho certeza que vai ser o esquema Inside, cara. Próximo grande anúncio. Eu espero sim, Mas se passar desse ano, é porque aí já tem alguma coisa de errado aí. Tem um outro também sem data confirmada, que aí eu e a Thaís estamos esperando. Eu, pelo menos, bastante. Que é o Gwent. Tô esperando bastante também. Eu como... Gwent, não tem data? Não, ainda não. Tá confirmado pra esse ano, mas ainda não tem data. Eu não joguei The Witcher, devo dizer. Então, The Witcher 3 eu não joguei. Ainda tá na listinha da vergonha, ela tá na pilha.
Só que eu gosto muito de card game. É, então, eu não terminei o The Witcher, só que assim, ao contrário de todo mundo que ficava falando, nossa, porque eu jogava The Witcher pra ficar na salinha jogando Gwent, eu não cheguei a jogar Gwent. Eu passava direto e ia fazer as outras coisas, né? Só que eu sou uma negação em card game e lá eu consegui jogar. Lá eu achei simples de entender e eu achei bonito a maneira que eles apresentaram, também aquele world map que eles colocaram pra você andar mesmo. Isso é maravilhoso. Tipo, então, card game com side quest, eu nunca tinha visto card game com world map. World map é isso. Não. E cutscene. Eu gostei muito da arte das cartas, que são animadas, e você dá pra você mexer um pouquinho a câmera, né? Ah, sim, aquele pra card achar coisas tipo. Escondidas, o que é isso, né? Tipo o card do Harry Potter, do sapo de chocolate, né? Que você vira muito e vê. Muito legal. Estou esperando, inclusive, já me inscrevi no beta. Está disponível, inclusive, se vocês quiserem se inscrever, se não me engano, é www.playguent.com. Acho que é isso. A gente coloca lá na descrição do post. É, então. Então, daqui a pouco. Eu não sei quando que vai liberar o beta, mas dá pra se inscrever lá e convido a todos a testar, porque é o que eu falei. Eu não tenho experiências muito boas com card games, eu sempre sou muito ruim. Sempre tem que ter aquele grilo falante no meu ombro me ajudando. Falou, isso aqui você pode fazer isso. Ó, você tem essa carta, por que você não joga? E lá eu consegui, apesar de ter perdido, mas... Eu gosto de jogar Uno só, né? Hã? Só Uno só, né? Só Uno. Olha... Tem um jogo aqui que só eu coloquei, mas eu acho que é tudo mentira, porque todo mundo vai jogar, todo mundo vai dar risada e também vai estar no churrascão do Inside... Que é o Worms. Ah. WMD. É, mas é que esse entra naquela lista do tipo, vou jogar, mas não estou ansioso por. É, não estou ansioso. Se eu tivesse que parar, olha, entre comprar esse Record. É, então, mas vou jogar, porque o Worms é muito legal. Aliás, fala da tua experiência lá na E3, foi bem legal, né? É, eu joguei lá na E3 e o cara falou que é totalmente inspirado no Worms Armageddon, que é o que fez mais sucesso. E que foi o que colocou o Worms, de fato, no gosto das pessoas, né? Então vai ter modo história, vai ter multiplayer com várias minhoquinhas, e vai ter os gritinhos, e vai ter a minhoca a minhoca com taco de beisebol e tudo mais. É aniversário de Worms, esse jogo comemora, né? Eu acho que a franquia tá fazendo aniversário, não é isso? E eu imagino que vai ser bem, bem baixo nível esse jogo, né? Nos palavrões, etc. Ah, sempre, por sempre, conta né? Que, né? Worms atingindo a maioridade aos 21 anos, que também comemora os 21 anos da franquia. Explicando que a maioridade lá fora é 21 anos. Pra quem não sabe. Ah, é. Agora as minhoquinhas já. Agora as minhoquinhas já podem votar. Bebê. Não, votar pode desde os 19. Desde os 19 e dirigir 16? Dirigir 16. Essa maioridade sabe pra nada, só fechar a cara, não. Que ninguém respeita, também. Já pode ir presa as minhoquinhas. Então. Pra comemorar o aniversário de 21 anos, né? Porque a franquia tá comemorando 21 anos. Comemora 25. Comemorou 20, 25. Outro que também comemorou aniversário recentemente, já praticamente quase um senhor dos games, é o Pac-Man. E aí eles anunciaram o Pac-Man Championship Edition 2, que é um dos melhores Pac-Man dos últimos tempos, né, o primeiro. O DX é o melhor, pelo menos é o meu preferido, eu acho que é o que eu mais joguei, e o que trouxe muitas coisas novas pra franquia, e foi unânime, eu lembro, que quando saiu esse jogo, todo mundo jogava, todo mundo gostava muito, e eu não esperava que ia ter um 2, assim. Eu espero que a Bandai Namco lance DX 2 de tudo, tipo, do Galaga também, do Pac-Man agora, e porque é muito divertido. Maxon, você está muito ansioso para The Turing Test? O que é The Turing Test? Turing Test é um indie sci-fi de puzzle em primeira pessoa, que inclusive eu acho que a Thaís ia se interessar muito, porque não que ele lembre Portal, mas a inspiração é bem clara ali. Você controla, você tem uma arma que você coloca energia em coisas do cenário. Eu não sei o quanto isso vai dificultar, o quanto o jogo vai ser difícil, mas os produtores se gabam por estar criando um dos jogos de quebra-cabeça mais complicados que tem. Sério? Ah, então já me afasta já. Já deixa pra Thaís, né? Agora eu quero. Já deixa muito. Pra Thaís. Exatamente. Olha que maravilha. Pois desafio, né? Pois é, já deixa pra Thaís. O que mais, difícil. O que mais me interessa não é a dificuldade, nem... Não, mas o também não, si é. Não. Mas o que eu gosto muito é do setting. Eu gosto muito de coisa sci-fi, de astronautas e no futuro, no espaço. Então esse jogo tem tudo isso que me interessa muito. E eu acho que é um jogo também que é do tipo que eu vou meio que sempre fazer questão de falar dele, porque esses jogos passam batido, então é legal. Por falar de astronauta, já emenda no Adrift também. Cara, precisamos de mais jogos protagonizados por astronautas e temos visto. Alguém muito, te ouviu. Tá vendo? Teve o Swapper, teve o Lifeless Planet. O Axiom Verge não precisa. As pessoas ouvem, meu. As pessoas ouvem. Agora vai ter o Adrift. O Adrift é um jogo que tem feito muito sucesso na realidade virtual. Ele já tá. Já saiu pra PC faz um tempo. A gente teve a oportunidade de jogar ele no evento da Alienware lá. Que a gente colocou o Oculus Rift e eu fiquei maravilhado com aquilo. Tipo, se eu tivesse 15 mil reais ali, era o que eu ia fazer naquele momento. Comprar aquele troço pra poder jogar aquilo. Olha, eu no dia eu pensei a mesma coisa também. Porque, cara, eu tenho. Tipo.
criança que, sei lá, acho que criança que cresceu nos anos 80 tinha paixão por astronauta, sei lá, só pode ser isso, né? Porque eu queria ser um astronauta quando eu era moleque, todo mundo, né? E aí você tá realizando esse sonho. Não. Tu não. Thaís não. Nossa. Eu queria, ainda quero, eu acho. Um cowboy espacial, é. Sei lá. E aí você joga esse jogo que você é um astronauta e você se sente de fato dentro do capacete do astronauta, cara. Pra quem não tem, né, o VR, esse Adrift agora no Xbox One é um pra... Você consegue jogar com o controle normalmente, que pra mim já é o suficiente, por enquanto. Quando tiver esses aparatos de realidade virtual e a gente conseguir jogar o Adrift do jeito que tem que ser feito, a gente joga no controle normal mesmo. Já vou emendar um outro jogo de astronauta, que deve sair esse ano também, que é aquele Deliver Us the Moon. Ninguém falou de Deliver Us the Moon. É um outro... Mas é porque tá com a data já? Não? Ah, eles queriam tentar lançar no final desse ano. Eles queriam lançar em 2016, mas eles não confirmaram. Eles tinham que lançar o jogo com aquele macacão deles. Ah, é, eu falei que sim. Vai ser um especial, vem com um macacão. Especial, né? Com o macacão, porque eu falei a coisa mais legal do jogo de vocês. Pra quem não ouviu falar, eu falei isso. A coisa mais legal do jogo de vocês é o macacão que vocês estão usando. Não, pra quem nunca ouviu falar, eu falei isso pra ele. Eu falei, chamou, cara, porque chama atenção, mundo, porque lógico. Quando eu vi o vídeo na E3, na apresentação, eu caguei pro jogo. E eu falei isso pra eles. Falei, olha, não chamou a minha atenção, apesar de eu adorar coisas no espaço. Mas pareceu outra coisa. Aí quando eu vi vocês com esse macacão aqui no stand, eu falei, cara, vou ter que ir falar com aqueles caras. E daí eu gostei do jogo. É. Mas foi uma bela jogada de marketing deles. Sim, maravilhosa. Todo mundo foi lá jogar, cara. Tinha fila grande pra jogar o jogo. Imagina, vocês são especial viés com aquele macacão, cara. Já encomendava agora. Bom, então fiquem abertos aí. Mais um jogo de astronauta, olha que beleza. Acabando o pacotão dos indies, também tem o Black, que a gente conseguiu testar lá na E3, o jogo da Romênia. É, o Black, imagino que pós-mundo, pós-inside, deve ter sido difícil pra esses caras. Deve estar sendo difícil pra esses caras. Difícil. Porque ele é muito parecido em alguns aspectos. É um jogo que tem uma proposta politizada muito legal também. É uma crítica ao capitalismo, ao que fez com o leste europeu. Então, assim, pra. Tem tudo a ver ele vir da Romênia, né? Exatamente. Para os caras que fizeram, é realmente um exercício de história e como lidar com tudo que aconteceu no meu país nos últimos anos. Então, isso é. É muito legal ver esse tipo de coisa em videogame e esses desenvolvedores independentes colocando essas ideias em jogos. Mas ele realmente ele é bem parecido com Inside, então já é bem difícil pra ele ser assim. Então, você joga com um operário, né, que tá tentando fugir de uma fábrica, e existem vários operários que são meio descerebrados lá dentro, que só fazem aquelas atividades sem saber por que estão fazendo. E esse personagem que você joga por algum motivo, ele meio que sai desse transe. E ele meio que tá tentando mostrar pra essas outras pessoas. Também que... tem um lance de você conseguir controlar o outro. Exatamente. Tem muito do Inside nele. Só que ele é um senhor que você controla. Ele tem várias limitações também. Você pega uma arminha, né? Que você aponta pra onde você laser, quer. Né, a minha um laser. Laserzinho que você aponta pra onde você quer que os outros operários vão pra te ajudar. E pelo pouco que jogou, deu pra ver que tem bastante diferenciação de gameplay, né? Teve uma parte lá que é totalmente no escuro. Que você tem que se guiar pelo som, então se você ouve um barulho de vapor, você tem que parar, senão o personagem morre. E o começo do jogo, o final da demo é ele meio que saindo da fábrica. Exatamente. E eu perguntei isso pro cara, do tipo, mas já acabou o seu jogo? Ele falou, não, aqui é só o começo. Eu falei, pô, que legal, porque instiga muito. Então, não sei o quanto esse jogo vai mudar por conta do Inside, mas ele é bem parecido, então eu me interessei por ele de antes, e agora eu tô disposto a ver como que ficou. Se eles vão refinar a coisa toda ou... Isso foi bem legal, né? Eles de fato estavam ouvindo os feedbacks, né? Completamente. Percebendo total. A dificuldade que o jogo estava criando ali na totalmente. Hora. Teve uma hora que eu tava apontando o laser pra um lugar lá, tentando fazer ele rebater numa superfície de metal lá, pra ver se rebatia. O cara me perguntou, por que você tá usando o laser aí? Eu falei, porque parecia de metal ali e talvez refletiria. Tem várias vezes que eles nos tocavam. Porque de um lado eu consigo fazer, do outro lado eu não consigo. Eles acabam usando como um beta teste ali, né? É, porque acho que na hora que o cara tá produzindo é difícil de você enxergar fora da caixa, né? Botar muita gente pra jogar, acho que é muito importante pra esses caras como laboratório de testes mesmo. Então esse Black aí é um que eu jogarei certamente. E Maxon, que tal The Walking Dead temporada 3? Mais que muito, muito mais que o Batman, desculpa aí, mas o Walking Dead é aquilo, cara. Eu sou muito fã da Telltale e eu sou muito fã de Walking Dead. E o Walking Dead da Telltale pra mim ainda é o Walking Dead já tem uma história muito incrível rolando. Daí por isso que explica o lance do pra ti o Batman não conta tanto. Não, o que eu quero dizer é que... o que ele quis dizer é que ele gosta mais de Walking Dead do que de Batman. Não, o que eu quis dizer é que o Walking Dead... Não, eu tô brincando, mas sim. Não. Vou explicar. O Walking Dead, ele é o pináculo da coisa toda, entendeu? Tipo,
Eu acho que a Telltale nunca vai conseguir Batman se superar. Semana. É, eu acho que a Telltale nunca vai conseguir superar o que ela fez e o que ela, a revolução que ela causou com o primeiro Walking Dead. É, de fato, fui jogar Walking Dead, daí depois você vai jogar, por exemplo, Game of Thrones, você já não se prende tanto quanto. De forma nenhuma. Não é a mesma. Não é a mesma coisa. Então eles estão muito. Essa é uma coisa que, ao mesmo tempo que é bom pro estúdio, né? Porque certamente todos esses projetos nasceram depois, o Minecraft, o Borderlands, o próprio Batman, por conta do sucesso do Walking Dead. Só que eles ficam presos a essa fórmula, eles não conseguem meio que sair dela. E a segunda temporada do Walking Dead é meio que prova disso. Então eu tô ansioso pela terceira pra ver o quanto eles vão conseguir se libertar de tudo que eles criaram e fazer alguma coisa nova de verdade. É, o tem que ficar nessa fórmula também é algo, tá dizendo assim, né? Talvez eles interpretem assim, mas... Ah, é o que eu vejo jogando os jogos recentes. Eles estão se mantendo, né? Já tem alguns jogos, né? Então, por isso mesmo, eu acho que depois que tu já, por exemplo, tu faz a tua fórmula, deu certo, aí quando tu vê que todo mundo já recebeu super bem, acho que daí tu podia começar... Não, mas eu acho que cara, é já é o que? O quarto, quinto jogo, sabe? Acho que é mais ainda. Viu? Então eu acho que já podia ter feito alguma coisa diferente, assim. Não, mas eu acho que é uma questão, tipo, de adotar o estilo. Tipo, Telltale. Então você olha aquele jogo, você sabe quando, que quando é. Você vê o trailer, quando você vê um trailer de jogo da Telltale, você já sabe que é Telltale. É fácil. Mas muita gente tem debandado, cara. Mas muita gente tem demandado. Aí a pessoa vai o quê? Vai pelo tema. Por exemplo, eu tô muito ansiosa porque é Batman, mas o Game of Thrones eu já não fiquei tão ansiosa assim. Mas você sabe que tipo, muito legal o Batman, mas... E eu sou fã do Game of Thrones também. Mas... Você explorar o Bruce Wayne no jogo do Batman é uma coisa que a gente não viu. Por mais que tenha a série Asylum, que a Arkham, né, que é demais, nunca foi explorado muito o Bruce Wayne num jogo de videogame. Que é um personagem muito... Então a Telltale ela vai conseguir explorar isso com o esquema que ela criou de jogo, porque esse tipo de jogo consegue desenvolver bem o Bruce Wayne, né? É que pra mim a narrativa ali é o mais importante. Então se tratando de Batman, não tem como eu não me interessar, sabe? É. Principalmente quando pega justamente esse foco diferente que o que tá acostumado a ser abordado sobre o Batman. Isso. Então... Mas o que eu tô muito curioso também pra terceira temporada é que a segunda temporada tem muitos finais, ao contrário da primeira. É, e aí, como eles vão fazer pra unir todo mundo? Porque você continua com o seu save. É o grande lance dessa série toda, né? É, mas se recupera. Então, mas e aí? Mas como vai afunilar esse final? Não, mas entendeu? É que realmente... Você chegou a terminar a segunda temporada do The Walking Dead? Terminei. É muito diferente os finais. O você vai jogar com a Clementine de novo, foi anunciado que é com ela e ela já tá maior, bem maior do que na segunda temporada, mas tá em aberto ainda. Tipo, como eles vão concluir isso? Como vai fazer todo mundo começar a terceira temporada no mesmo ponto? Não rola. Precisa de alguma coisa. Precisa, tipo, de um 400 Days, sei lá, um episódio que conecte as coisas. Ah, mas que não eu foi espero que não seja o esquema tipo o lance do Deus Ex lá, que a gente escolheu o final. Final. Não, como é que, é a palavra? Oficial. Oficial. Entendeu? É. Tipo, embora tinha N possibilidades, canônico, né? O oficial que, é esse. Eu acho que se eles fizerem isso, vai quebrar completamente a proposta da série. Espero porque, assim, que não. Eu acho que uma das grandes propostas é justamente isso, né? Tipo... Então, eu particularmente, assim, eu acho que nos últimos 2-3 meses, eu peguei os jogos da Telltale, então eu terminei Wolf Among Us, terminei Walking Dead 1, temporada 1 e 2, eu joguei seguidão. Game of Thrones, é meio que tudo seguido. É. Inclusive o pessoal que tava lá na minha timeline no Xbox ficava, tá caçando a time, não, mas é que você termina o capítulo e aparece, né? Então, tô esperando o Batman, mas assim, eu tava conversando com o Maxon até, o final que ele fez é completamente diferente do final que eu fiz do Walking Dead e realmente não tem como você imaginar uma maneira de juntar. É, isso vai ser difícil. Tô curioso. Difícil. Mas assim, é um negócio muito, muito, muito diferente. É, eu acho que eles estão focando no Batman assim que ele sai, que é lançarem o Batman e saia todos os episódios, aí eles vão meio que focar no Walking Dead. É esse ano ainda, o famoso TBA, né? Mas... Aproveitando aí que o Maxon tá... empolgado falando da Telltale e comentou sobre o Batman só, a Mari certamente já tá surtada. Eu fiquei muito interessado nesse Batman que eles anunciaram, porque o trailer é incrível. É demais. E essa pegada meio de você controlar o Bruce Wayne, não sei se é muito normal isso, né? Assim, é, acho que não é muito comum. Falando, não é o que não é o lado que é muito bem explorado, né? Quando se fala de Batman, né? A gente fala mais do Batman à noite, agindo tudo. Até porque o Bruce, dependendo do foco que tu toma ali, tem... Porque a gente já teve vários filmes, inclusive, né, que abordaram um pouco a realidade dele. Mas fica até meio boring em alguns filmes. Você dá a entender que o cara, tipo, então o Didi, ele só finge que ele é um playboy chato e dorme, pega umas minas e faz festa. É que o que tá me vendo dele assinando documento, mas... né? Bebendo bons drinks, assim. É, só que é muito mais complexo, né? O porquê que nasceu o Batman, cara? Porque antes tinha o Bruce Wayne, que é um cara, tipo, cheio de traumas e com a cabeça bem... Não pode falar palavrão. Perturbado. É. Isso. Então eu acho muito legal que explorem esse lado dele, com certeza. Fora que, gente, é Telltale. Então, a Telltale parece que eles chegaram num nível de excelência, assim, na hora de contar histórias, né? Eles foram se aprimorando a um... Então, mas é o que a gente tava falando antes também, que, por exemplo, pra mim, o Batman não tem como não estar muito ansiosa e excitada pra jogar ele, por conta de todos esses fatores que a gente acabou de falar. Mas eu fico com medo que, com o tempo, a Telltale, num modo geral, fique... um
entediante. Então, mas eu acho que se chegar nesse ponto, de, eles próprios vão perceber, entendeu? Então acho que não chegou nesse... É, porque já tem uma galera meio dividida, assim, né? Os defensores, a galera que odeia, até. Ah, eu acho assim, meu, eles acharam um nicho que eles conseguiram explorar muito bem e eles estão se aperfeiçoando nessa área. E, cara, os jogos são bons. Não, são bons, mas sempre dá pra não saturar, que eu quero dizer, sabe? Tem... Tipo, esse esquema, o Game of Thrones pra mim já não é tão interessante quanto o Walking Dead. Mas é que tá, Omar, eu acho que o lance de saturar, se eles fizessem sempre o mesmo tema. É. De tipo, só fizessem The Walking Dead, por exemplo. Até então. Porque aquilo, mas né? Ele... Uma vez que você gosta do Walking Dead, você pensa, ih, aquele outro universo que eu gosto tanto, você explorar nesse formato. Eu acho que é por aí. Eu acho que, como, assim, prova de que funciona, é eu que sou um cara que nunca joguei Borderlands, joguei o Tales from the Borderlands, da Telltale. E gostou achei muito. Maravilhoso, né? Maravilhoso. Não conhecia nada do jogo. Conhecia a história bizarra da Gearbox com Borderlands e tal, mas não conhecia a franquia e achei muito legal o jogo. Só que, por outro lado, em termos de mecânica da Telltale, eu acho que tem um outro esquema também, que é a própria engine que eles fazem. Tanto esse Batman quanto a terceira temporada do Walking Dead vai entrar com uma engine nova da Telltale, que eu espero que seja melhor otimizada. Porque é aquele clássico caso de um jogo que é feito pra tantas plataformas que você tem problemas pra jogar. E isso ele atrapalha. Não é maravilhoso em nenhuma delas. Atrapalha. Às vezes você não consegue ter tempo pra escolher uma opção porque o jogo trava. E isso compromete o seu jogo. E é um jogo que é de decisões rápidas e muda completamente o jogo. E às vezes trava o jogo, e às vezes não sei o que, não sei o que. Eu espero que essa nova leva de Telltale, nova geração, digamos assim, melhore nesse sentido também. Eu estou muito ansiosa e espero que no próximo podcast eu já tenha terminado. eu gosto desses jogos, mas eu sempre espero sair. Todos. É, eu gosto eu do sofrimento. Eu não consigo. De não, ai, não. Sério? Que você vai esperar sair todos? Eu não consigo. Tipo, eu joguei o primeiro episódio. Eu vou esperar sabe quanto tempo pra jogar o segundo. Eu adoro não, isso. Eu espero sair tudo, aí eu pego, sento e jogo. Olha, eu adoro isso. Foi triste aqui nesse grupo, tipo, eu ter jogado Life is Strange episódio a episódio então, e não ter com quem conversar. Eu acho ruim. Eu comprei o Life is Strange quando saiu em disco no ano seguinte. Olha isso. Eu acho ruim por isso, mas eu não vou conseguir ficar vendo todo mundo falando qualquer coisa de Batman da Telltale na internet e eu não ter jogado. Mas existem várias realidades dessa mesma coisa. Por exemplo, Life is Strange saiu e de um mês e meio em um mês e meio ia ter um episódio novo. Eles anunciaram isso e aconteceu. É a primeira vez que a Telltale lança um jogo, dá a data de lançamento pro primeiro episódio, mas também já dá a data de lançamento pro disco, que em teoria tem todos os episódios. Então subentende-se que até sair esse disco, já vai ter visto todos os episódios. Que é diferente, né? Então quer dizer que se no começo do mês sai o primeiro episódio e no final sai o disco, quer dizer que em um mês vai ser bem rápido. Quatro episódios. É, vai ser bem rápido. Que é bem diferente do que a gente tá acostumado com o formato Telltale. Ou eles vão lançar os 5 de esquema Netflix. Sei lá. É. Não sei, vamos ver. Também, vamos ver. Aí nesse caso eu não vou esperar nada. Mas agora eu tô pensando se eu não pego o disco, então. É lógico, que é legal. Eu espero sair ele todo. Bom, se até agora vocês estão achando que tem muito jogo. Calma não. Que ainda tem mais ainda. Calma que ainda tem todos os exclusivos pra esse segundo semestre. E a gente já começa com Dead Rising 4. Senhor. Eu acho que a expectativa maior nesse jogo é o Maxon e a Mari. Maxon e Mari, certamente. Eu já joguei e já gosto tanto. Certamente, Maxon e Mari são os que mais aguardam. Ganhei os pares de meia, que beleza. Eu ganhei os pares de meia. A Thaís ganhou. O Maxon ganhou, né? Ele te deu. Mas eu gostei muito de ter jogado na E3, Dead Rising 4. Foi uma experiência muito boa. O pessoal da equipe... Gente, sabe o jogo zoeiro? Aí a galera legais, né? É toda zoeira também, é muito massa. O cara ficou tirando onda da nossa cara o tempo todo. O cara falou que se a Mari matasse 2.000 zumbis, que ele tirava a camiseta dele e dava pra ela. Eu pedi a camiseta dele. Ele falou, não, essa camiseta aqui só quem trabalha aqui tem. Eu falei, pô, como assim? Dele, não, mas se tu matar 2.000, então eu tiro e te dou. Eu falei, que isso? Não matei 2.000. A demo não deu... Tipo, deu pra sacar como o jogo é, né? E especialmente esse lance do período. Não, a demo é uma demo, né? De jogabilidade e de matança. É, não, porque tem o Dead nada Rising de... sempre tem poréns e poréns que atenuam a diversão. E eu perguntei isso pro cara, que era o diretor de arte que tava lá. Ele falou que dessa vez eles focaram na diversão. E a temática é Natal. Natal sempre isso. É demais. É que assim, é que aquela demo, ela é realmente maravilhosa. Mas é difícil, não dá pra dizer que o jogo vai ser aquilo ali, porque, lógico, você tem um livro inteiro. Eu vou mostrar aquele capítulo mais incrível pra pessoa antes do resto. Mas uma coisa que me animou é o fato de ter menos personagens. Ele disse que tem menos gente no mundo do jogo. Que normalmente pessoas tem muitos vivas, serial no caso, killers e sobreviventes, gente que você tem que salvar. Se dá uma enxugada nisso, já é uma grande ajuda. E eu gostei que tem muita arma. Muita forma diferente de matar, as sinalizações estão muito boas também. E tudo com a temática natalina, né? Não tudo, mas o que é grande muito parte. O que é muito legal, porque o jogo vai ser lançado dia 6 de dezembro, então pega o clima ali, a galera vai ainda estar jogando na época do Natal, então... E voltou pra cidade do primeiro jogo, voltou com o Frank West, Frank, que é o protagonista que mais legal. Frank, que tá zoada. Nossa, que zoeiro esse menino Frank, hein? Você ganhar ponto de experiência tirando selfie com um cadáver, isso com muito, cadáver, isso muito me admira. É muito incrível. Diz muito respeito a mim. E tinha muita gente jogando e tirando
selfie da foto, selfie. Tudo que eu queria. Tipo, tava o Frank fazendo selfie com o zumbi na tela e o cara tá fazendo a selfie lá da fora, selfie. Jogando. E isso aconteceu muitas vezes. É. Melhores selfies. E a obrigação de tirar foto, que antes era meio... Às vezes ficava meio entediante. Era o primeiro jogo. Lá, agora tá muito mais bem resolvido. Até porque, realmente, né, o Frank voltou e, tipo, eles tiveram vários jogos ali nesse meio pra melhorar tudo sobre Dead Rising. Essa Capcom, né? Vancouver, então, tipo... aí... Eu tô com muitas expectativas pra esse jogo. É muito impressionante o número de zumbis na tela, do mesmo jeito que o Dead Rising 3 foi quando foi lançado há 3 anos. É o aniversário da franquia, se não me engano, faz 10 anos. 3 anos já? Faz tempo, hein? 3 anos e o primeiro Dead Rising acho que faz 10 anos, que é de lançamento 360, então já fez 10 anos aí. Que absurdo, né? Então são várias datas comemorativas e eu tipo... Eu lembro do lançamento do 3, É de lançamento do Xbox One. Já saiu junto com o Xbox One. É verdade, Então é legal uma série de zumbi que tem a proposta mais cômica. Eu acho que vai ser o jogo que eu vou falar, cara, agora eu vou sentar, vou me divertir um pouco. Esse é aquele jogo pra jogar, lógico, intercalado com vários outros, mas é tipo, agora eu vou pra zoeira. Mas é justamente isso que eu sinto falta nesse jogo, um modo zoeira. Um modo que eu não quero fazer missão. É só isso que eu gostaria de ter. Só nada. Combinar arma e matar. Vamos ver. E outra coisa muito importante que eu perguntei pro cara é, eu vou precisar acabar o jogo pra abrir a roupa do Mega Man X? Ele falou, não. Então beleza. Então tá lá. Certo. Tá lá em algum lugar da cidade, é só achar. Então tá bom. Daqui a pouco mais de um mês... Assim que acabar a BGS, a gente já vai entrar no aquecimento para ReCore. Sai dia 13 de setembro, já tá logo aí. Eu arrisco dizer que esse jogo foi a surpresa da E3 pra mim. Pra mim, uma das surpresas do ano até agora, cara. A alegria que foi jogar esse jogo. Foi muito curioso a gente testar um jogo que a gente não tinha a menor ideia do que se tratava, porque até então ele não tinha dito nada. E a gente achava que seria confuso e difícil. Nesse sentido. Não, surpresa no sentido que eu achei que fosse de uma forma e o jogo de outra, né? Que a gente achava que ele ia ser bom. Tipo, isso, não é isso que eu quero dizer. Que é bom, a surpresa do modo. É, porque a gente imaginava era plataforma um outro ou não, tipo de jogo, né? Inclusive é uma pergunta do Luan Santos lá no grupo. Eles falaram o que a gente achou da proposta do Record de ser plataforma e tudo mais. Eu adoro jogo de plataforma. Como assim? O que eu achei? Eu achei maravilhoso. Achei que super funciona. Eu gostei do lance das armas que... Das cores, né? As cores associadas aos inimigos, que tem uma pitada de estratégia, né? Ali. Gostei da facilidade, como a Thaís tinha dito, a gente achou que ia ser muito mais complicado a jogabilidade. Então, na verdade, é bem intuitivo até. Porque... A parte dos robôs, né? Que era uma curiosidade. Então, porque o cara, quando ele dá uma pressionada, ele fala assim, ó, não é um jogo fácil. É difícil, mas se você prestar atenção, não sei o quê, mas não é assim tão difícil. Não, é um jogo, tipo, não é fácil, de desafiador. Fato. É desafiador. É. Mas ele não é nada do que eu imaginava que ia ser antes. Acho que num jogo desse tipo, o que mais importa, pelo menos pra mim, é o quão gostoso é controlar o personagem. Yeah. Nesse caso, ela é solta e ela dá dash no ar, dash embaixo, cambalhota, dá pulo pra trás. Você dá o locão no inimigo e dá tiro e convoca o robozinho te ajuda. É, e o lance dos robôs, que era uma dúvida que muita gente teve, que como esses robôs funcionam. Na verdade, eles são uma espécie de auxílio, né? um poder extra, digamos assim. E você tem que chamar o robô certo pro inimigo certo. E aí, se você precisa, por exemplo, explorar o cenário pra cima, tem um trilho no teto, aí você chama um robô específico Spider, pra isso. É, o aranhazinha lá que ele te leva e... O nome de todos é Mac? Não, só é o cachorro. Só o cachorro? Cada um tem um nome. Maxon, sobre aquilo que você falou da mira automática e do Locom, o Carlos Daniel fez essa pergunta, do que a gente achou jogando, se facilita ou se dificulta. Não, facilita, né? Eu acho pra que mim... é imprescindível nesse tipo de jogo. Porque tem muitos inimigos na tela mesmo. Não tem tempo. Como tu ficar focando ali, mirando, quer dizer, pelo menos. É, porque são muitos inimigos. Quando você trava a mira, aí você tem aqueles pulos laterais, pulo pra trás, pra frente, a cambalhota. Então você consegue desviar melhor daquele inimigo enquanto tudo tá acontecendo ao seu redor. Outra coisa que me chamou atenção nesse jogo é que quando você atira nos inimigos, aparecem números em cima da cabeça. Isso não é muito normal pra um jogo que é só tiro e plataforma. Então deve ter alguns elementos do tipo evolução do personagem, equipamentos, sei lá o que você ganhe pra justificar esses numerinhos aparecendo. É, pra dar mais dano e tudo mais. É um elementozinho de RPG que eu não esperava pra esse tipo de jogo. Quando sai o Record? É o primeiro. Setembro. 13 de setembro. Tem uma outra pergunta sobre o Record lá no grupo do João Paulo Bad. Ele mandou, salve, a minha pergunta é o que os amigos estão esperando do Record, que é o que a gente já falou, mas ele quer que a gente leve em consideração a... péssima impressão que ficou do Might No. 9, se a gente tem que se preocupar não, com isso ou não. A gente já falou isso no podcast passado, não falou? Não, e outra, não, essa história de má impressão do Might No. 9, a gente já discutiu sobre isso. O jogo não é ruim. Eu acho que ele foi injustamente malhado. Não, eu acho que é um jogo normal.
Quando eu acho que uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Eu acho que uma coisa é outra coisa, mas eu não acho que ele foi injustamente malhado, não, porque eu nem dei dinheiro e já achei injusto. Eu acho que existem motivos para as pessoas terem malhado, mas o jogo... Eu tô falando, falando só do jogo, o jogo jogo. Esquece o que aconteceu, esquece o problema do dinheiro, do Kickstarter. Não, mas lógico que dá. Como que você não leva em consideração o dinheiro que vai no jogo? Ué, eu não participei do Kickstarter. Mas mesmo aí você leva em consideração? Não me envolvi. Eu tô falando do jogo, Mari. Então eu também, mas quando você pega um jogo independente, por exemplo, você leva em consideração que o orçamento dele é muito menor do que um AAA? Cara, quando você vai pensar mas no jogo. Mas a gente vai começar a analisar o jogo por orçamento agora? Não, eu acho que é uma coisa que leva em consideração também. Cara, mas o jogo não é ruim. Isso, é isso que eu tô falando. Falaram que o jogo é ruim. Teve gente que reclamou do jogo sem ter jogado. Ah, tá. Isso aí é a galera que vai no hype negativo da galera. Isso eu acho que o Might No. 9 ele é um caso quase que exclusivo de associar dinheiro com a qualidade do jogo. Não é um exclusivo. Tem o Broken Age da Double Fine também que... Não foi tão negativo quanto. Mas é porque mas atrasou. É agora que tá começando a sair esses números e tal. Porque também é muito tempo e a gente não tinha acesso. Eu acho que assim, da mesma maneira que a gente falou no podcast passado, o fato de ser o Keiji Inafune por trás dessa produção é a gente que sabe, porque a gente tá mais assim, vendo os diretores da indústria, só que às vezes a pessoa nem sabe que o diretor é o mesmo, sabe? Então é realmente o jogo pelo jogo. Às vezes nem sabe dessa coisa que teve esse problema no Kickstarter todo. Então acho que uma coisa não tem nada a ver. Mas de toda forma, respondendo um pouco mais diretamente a pergunta do cara, tem nada a ver. É tipo pizza, comparar pizza com feijoada, entendeu? Um jogo é um jogo de um gênero. Até porque o Record não é maravilhoso apenas por conta de Inafune e o Might No. 9, o que ele tem de ruim não é por conta da direção ou não do Keiji Inafune. Ou então você pensa que, tipo, o cara que escreveu o roteiro é o roteirista do Halo, o cara da Band de muito tempo no Record. Você pensa que, tipo, tem muita gente que era da Retro Studios. Que fizeram muitos jogos muito relevantes do GameCube. É que o fator em comum dos dois jogos não é o determinante. Então, eles misturaram pessoas envolvidas com a indústria e de muitas frentes, de muitos títulos diferentes num projeto só. E o resultado parece ser excelente. Pelo pouco que a gente provou e pelo que a gente antecipa de ver nos vídeos. Os feedbacks que a gente percebeu ali na entrevista estavam muito positivos. Então se o cara souber fazer essa distinção, que é uma coisa muito mais pessoal dele... Porque é muito fácil você ser pego por essa aura negativa das coisas e você meio que deixa de gostar porque tá todo mundo falando mal. Tipo, ouvi dizer que... Já aconteceu. A gente viu isso na época do Final Fantasy XIII, a gente viu isso na época do Resident Evil 6. Você às vezes acaba sendo levado pelo montante chamado internet aí, que meio que abraça as coisas e abraça você junto. Tem que tomar cuidado com isso. É, que gosta de um bafafá pra ganhar clique também. Então... A sua opinião é sempre a mais importante de todas. Eu acho que isso é muito importante deixar claro também. Mas enfim, JP, não se deixe levar pelo Might No. 9, independente se você gostou ou não dele. Vai jogar o Record que você vai ser feliz. Vai no Record de mente aberta que é maravilhoso. Olha, na boa, a menos que o jogo, na hora do lançamento, seja absolutamente o oposto do que a gente viu no E3, que eu acho muito difícil... Vai ser um jogo muito bom. Porque a demo da E3 era maravilhosa. O único, não diria receio, mas é que esses jogos normalmente eles demoram pra engrenar, porque a gente jogou uma parte muito pra frente. Eles exatamente, já tava com as habilidades todas liberadas. Do tipo, quanto tempo leva pra conseguir um poder, quanto tempo leva pra evoluir o personagem e etc. Se o jogo tiver um bom ritmo todo, é o que é a dúvida pra mim. Porque de resto, já foi, é tão gostoso controlar aquele personagem que eu acho que a chance de dar errado é nula. Poucos dias depois, ainda em setembro, mais precisamente no dia 27... Sai Forza Horizon 3. E o Nelson não se cabe na cadeira. Então, basicamente, é Record, espaços. Forza Horizon e Final Fantasy XV. Essa difícil essa vida, gamer, jogadores, viciados. São poucos dias entre um e outro, né? Eu ouso dizer, honestamente falando, cara, eu sempre gostei de jogos de corrida, gosto de experimentar todos os estilos e variáveis possíveis. Conseguiram encontrar uma fórmula ali pra um jogo de corrida que é beira a perfeição. Porque ele consegue funcionar pra muitos públicos, entendeu? Pessoas que não gostam de jogo de corrida, se jogarem Forza Horizon, vai se divertir. Porque o propósito dele é assim, cara, pega o carro aí, sai acelerando e se diverte, entendeu? Se você não tiver na pegada... Já tiveram pessoas que foram em casa e nunca tinham testado Forza e só abre, já corre uma corridinha, ou só vai no radar ali pra ver como é, testa um carro ou outro diferente. Exatamente. Então assim, ele consegue funcionar pra todo mundo. Tem a parte competitiva, tem a parte pra quem quer... entrar em torneios e tem a parte de quem só quer ficar passando por cima de grama e correndo contra radar ou não quer fazer nada, simplesmente quer pegar um carro pra experimentar porque quer saber como é uma Ferrari ou uma Lamborghini. Ou quer ver os cenários que são incríveis. Exatamente. E aí, quer dizer, pra mim, eu gosto muito do Motorsport, que é a mãe da série, mas é uma outra proposta completamente diferente. Mas o Horizon, ele é... Cara, se tivesse que definir esse jogo numa palavra, pra mim é tipo diversão, pura e simples. A gente testou lá na E3 também. Eu já tava com a expectativa alta, mas eu saí de lá, tipo, ainda... Nossa,
tendo espasmos mesmo, porque o jogo é muito bom, entendeu? É muito, muito sensacional. Eu achei ele lindo. É lindíssimo, cara. Assim, quem já acompanhava, quem já jogou e gosta da série, acho que não precisa pensar duas vezes, não vai ter a mínima chance de rolar uma decepção. É tudo aquilo que você imagina melhorado. Ah, e agora o modo online com o crossplay com o PC vai ser muito fabuloso, legal. Fabuloso, né? De você poder entrar e sair da partida a qualquer instante. Pô, tem uma coisa que é melhor no controle, né? Tipo, jogo de tiro melhor no computador, mas de então, jogo mas de corrida... Então, mas é que ele funciona muito bem no controle, mas ele também funciona muito bem no volante. Lá, por ah, exemplo... Não. Volante, ok, mas eu digo, tipo, não dá pra... Nossa, teclado, ah, no teclado, não. É, ah, mas você consegue... Deve ser muito difícil. Você conecta o controle, né? É. Chama o Lucas aí. De boa. É, o Lucas provavelmente vai jogar no controle. No volante, aliás. Ah, ele tem um volante? É. Que rico. E eu tô muito curioso, porque o mapa agora é gigantesco, né? É bem maior do que o segundo. Muito. É, como é que vão funcionar os celeiros? Pois é. Será que vem celeiro de novo? Ah, provavelmente. Espera. Né? Já é meio que uma marca da série, né? Assim, todo mundo já espera. É, porque agora é muito maior. E o segundo já era gigantesco. Exatamente. Eu não consegui achar todos os carros do celeiro. Ah, tem um canal muito bom ensinando. Eu aí. Sei. Mas é que aí depois, o máximo que eu joguei depois do Forza Horizon foi o do Fast and Furious. É, que na verdade é um aperitivo, né? É curtíssimo, mas... É só um tira-gosto. Mas enfim, é um jogo que eu tava esperando muito. A gente tava numa discussão aqui, né? Tipo, putz, imagina você ter que comprar todos esses jogos. É, se eu tivesse que escolher, certamente, sei lá, três jogos do ano, o Forza Horizon seria a primeira escolha. Pra fechar o nosso tema, eu deixei de propósito por último, porque eu acho que é o grande lançamento exclusivo do ano. Gears of War 4. Ai, meu Deus, ai, meu Deus, ai, meu Deus, ai, meu Deus. Né? Correndo em círculos. Esqueceram de mim, né? Bom, teremos especiais, né? Para o Gears. Teremos. É legal avisar a galera aí. É, pois é. Então, isso é muito incrível. Podem aguardar. É. Inclusive, dois a gente, formatos. Inclusive, quem acompanha lá o grupo ou o Instagram do Nelson já viu que a gente já fez uma matéria, que a gente não pode falar qual é ainda. Exatamente. Mas ficou no ar aí. Teve gente que acertou, teve gente que errou. É, mas é uma matéria de um dos especiais que a Mari tá comentando. Mas vai ter especial no podcast também. Tem no podcast. Né? É, vai ser um massacre de Gears, porque, enfim... Gears é meio que uma marca registrada de Xbox, né? Você não consegue falar... Inevitável. Exatamente. Deste console e desassociar de Gears. É, não dá pra falar pouco também, né? Afinal, não gente, dá pra falar é o Gears pouco. 4 que tá sendo lançado. Então. E a gente quer muito que as pessoas que nunca jogaram, que, enfim, por alguma razão não conhecem a série, não tiveram oportunidade, enfim. Aí já pega o tipo. A gente quer resgatar essa galera, quer mostrar pra eles a importância do Gears, por que o jogo é tão divertido. Já tô me preparando pra recomeçar a jogar os três primeiros antes do 4 chegar. Uma bela ideia, fazer uma maratona antes. Pra dar um revival assim. Coloca o rememorar. Bota o Resident 4 aí no meio. É. Sei lá, cara, Gears é tão bom. Eu tô ansioso pra BGS. Tô ansioso. A gente nem falou nada de BGS, não, né? Não, BGS falou, é. Tá. Nem falaremos, é só que eu tô ansioso. Mas uma coisa interessante do Gears é que a demo mostrada durante a conferência não era a que tava disponível pra jogar. Então foram dois momentos muito legais da história que a gente pois pôde é. Ver. E tipo, as armas novas. Não, a gente jogou, teve. Muita gente conheceu as armas novas pelo beta, mas como elas se aplicam aos monstros é bem diferente. Como elas estão aquele encaixadas disquinho na história. É demais. E como. Acho bom. Que a primeira vez aquele que é uma arma. É muito bom. Disquinho, dito que ele fala, parece fofo, que, né? Que é um, parece muito amor. Isso que eu ia falar agora. É tipo um disquinho, só que é tipo um disquinho Gears. Né? Então, de frisbee de lâmina. Né? Então, é que pode te machucar. Eu acho que, tipo. Isso é legal, porque as granadas te machucavam em Gears. Não tinha uma arma de fogo que você. Tomava dano. E esses discos aí voltam contra você. Tem que criar uma estratégiazinha. E o que é bem importante dizer é que, assim, diferentemente de alguns que andam espalhando bobeira pela internet, manter as características de uma série que é popular é importante, porque as pessoas esperam aquelas características, entendeu? Se você tira essa característica, o que você tá fazendo é descaracterizando a série. Ela deixa de ser aquilo que você espera. Então tem algumas opiniões que eu não consigo entender o que... É, que se tá mantendo crítico. Tudo que o público quer, eu acho que então tá tudo certo, né? Então, tem que dizer que de conhecimento público, que eu não sou muito dos shooters. Só que eu joguei o beta do Gears 4 e o que eu gostei foi aquele modo de... É queimada, não sei? Que você mata, isso, vai matando ball. E você... Simplesmente maravilhosa. Aliás, eu quero muito ver a Mari jogando isso, porque essa é uma modalidade que ela vai curtir. É muito bom aquilo, cara. Porque é muita gritaria no headset. Imagina, já foi emocionante te ver lá no vídeo, que foi pra gravar no México, imagina. Maravilhoso. Bom, então eu queria mandar um abraço pro Cássio Santos, que perguntou o que a gente queria saber sobre o jogo. E tem uma pergunta do Arthur Eloy, nosso querido amigo. Ele mandou, sabendo que todo mundo tá no hype de Gears 4, vamos à verdadeira pergunta. Qual é o modo favorito de cada um? Nossa, essa é campanha, difícil. Horda ou multiplayer convencional? É tipo perguntar qual o seu filho melhor. Não, pra campanha, mas agora eu tô curiosa pro...
É assim, o Horda é uma modalidade que eu acho muito, muito divertida. É, meu, você lembra quando a gente jogava, assim? É, eu conheci o Nelson jogando Horda. É, tipo, ele não sabia que era eu, a Carla, que... Aquilo era maravilhoso, a Carla era minha parceira do Gears, e ela um dia chamou a gente pra jogar, ela... Tipo, eu tava jogando com ela e ele entrando numa sala que o Nelson tava lá. E eu sabia que era o Nelson. E, tipo, muito antes da gente se conhecer pessoalmente e tal, eu joguei o Gears 3 com o Nelson. É um modo muito divertido pra jogar em galera, porque, de novo, eu não sou um cara do competitivo. Eu gosto do cooperativo. É. Acho divertido quando você junta a galera pra fazer o mesmo objetivo no jogo. E o Horda é exatamente isso. Você junta a galera pra todo mundo enfrentar os inimigos. Ah, eu gosto muito do multiplayer. Eu gosto de todo mundo com a 12. Chatão mesmo, bala chato. Sabe quando vai lá e o cara já explode sua cabeça, ele nem mira. Não. Eu gosto dessa... Eu gosto do modo besta, do Beast, porque no Gears 3 te deu a possibilidade de jogar com não todos, mas muitos dos monstros do jogo. E cada um tem um gameplay totalmente diferente, então eu gostei bastante. Inclusive, se vocês forem jogar, todo mundo que for fazer a maratona Gears aí, não esquece do DLC do Gears 3, do General Han, que é muito legal. Jogar como General Han, ainda mais agora que tá todo mundo jogando com ele no Killer, jogar com ele no Gears é ainda mais legal, porque, tipo, aqueles crios lá destroem muito todo mundo, cara. E não que eu não goste do Delta Squad e tal, mas é que eu sempre fui meio dos Locust, assim. Tipo, eu sempre sonhei em um Gears dos Locust, dos monstros. Não que eu não goste deles, mas eu queria que eles perdessem e morressem todos. Pô, mas peraí, respondendo o Arthur, cara, a gente, eu não consigo responder. Modo besta. Não, pra mim é o multiplayer. Ele comentou o Dodgeball aí? Não, ele então, só falou dos antigos. Ah, gente. Tá. É. Não, porque se tivesse que escolher dos que eu vi até agora, o Dodgeball é o meu predileto. Não, mas ele é o seu único que pode, não é vale. É sensacional. Sem dúvida. É o único que jogou. Não, mas eu joguei o Dodgeball no beta. No beta era o Dodgeball. Mas se for escolher, eu escolho campanha, gente, porque eu tenho aquela síndrome de eu afundo o time. Então, eu não quero ser aquela chata que toda hora morre, o pessoal tem que ir lá resgatar. Então, a coisa mais engraçada do Gears é justamente essa. Quando você tá... Imagina essa situação. O cara tá lá no chão, acabou de levar muitos tiros na cara e ele grita "Revive me!" Isso é maravilhoso. Que realidade existe essa frase? Tem mais uma pergunta do Christian Bernauer, que é fanzaço de Gears, né? É o cara que criou a campanha Rod in Brasil. Então, tanto que ele mandou, acho que eu não preciso nem falar da minha expectativa do Gears 4. Será, mas que ele tá quer... Esperando? Nossa. Eu acho que não. E ele quer saber se a gente já sabe ou se a gente já pode falar se vai ter alguma festa de lançamento de Gears aqui em São Paulo. E a gente não pode falar. Você vai ter que dormir com essa dúvida aí. Eu ia responder e falar assim, a gente sabe, mas a gente pode falar. A gente abre a caixa no próximo programa. Tem um cachorrinho no Twitter que é assim. Não dá pra saber ainda, vamos aguardar. A carinha do cachorro, é assim. É isso. Fazer o quê, né? Então, sei lá, lá pro dia... Quando chegar perto de outubro, aí acho que você vai ficar sabendo. Então... Ou não, aguarde. Bom, acabou o tema. Demorou, mas acabou, né? Uhul! Vamos produtivo, quase nenhum jogo. Né? Quase nada, tem, tá tranquilo. Quase não tem jogo. Bom, todos os jogos que a gente falou aqui estão previstos para esse ano, mas é claro que a gente... Não tem certeza de nada, porque são as datas que as produtoras mandam e sujeitas a alterações sem aviso prévio. Vamos para o nosso primeiro quadro. E aí, você viu? E aí, você viu? No quadro E aí, você viu de hoje, nós vamos falar do post no blog que teve na segunda-feira passada sobre a atualização, mega atualização da dashboard que rolou. Então a gente vai passar todos os tópicos que mudaram e aí a gente vai começando e aí a gente vai comentando um pouquinho sobre eles. O primeiro é a música de fundo, que agora finalmente é uma das atualizações mais pedidas, que você pode ouvir músicas e podcasts, então fica a dica aí, né? Pra você ouvir o Insidecast enquanto você joga. Muito legal, né? Olha só que maravilha. Olha enquanto só que maravilha. Faz tudo, né? Esse enquanto você faz tudo no Xbox, você pode botar a musiquinha lá rolando. Que era uma função bem famosa do 360, né? Finalmente é que chega. Você deixar o som ligado, no meu caso, em casa. Tipo isso. Eu faço isso, deixo o som ligado, dependendo do jogo, que não importa tanto assim a trilha sonora, e fico jogando. Dá pra fazer isso no tem primeiro jogos Xbox? Que não dá pra fazer isso, né? No primeiro Xbox tinha jogo que você podia mudar a trilha sonora. É, eu acho que não tinha de fundo. Mesmo o Crazy Taxi do isso, você colocava, você trocava a trilha sonora do jogo. Ah, exatamente. Já era meio avançado no tempo, né? Totalmente. Então tem aplicativos como o Pandora, que chega em breve, o Groove Music e o iHeart Radio e o Cast,
que é pra ouvir podcast. Então, até mais desculpa. Já vai lá na lojinha, já baixa e não tem mais desculpa e mesmo. E esse cast é bem legal, eu não conhecia, eu fui testar, ele é bem completinho, gente, cara. Todo mundo tem que ter essa atualização já, né? Quem acha que não recebeu, dá uma olhada se não tá tendo atualização. Quem não recebeu, é só ir lá na configurações e forçar ele procurar a atualização que tem. Porque às vezes o seu console não tá automatizado. Isso. Lá, não é, e aí você mesmo tem que setar pra que mas ele tem que dar certo. Tipo, se alguém não conseguir, muito avisa ali no grupo do Facebook que a gente pode ajudar, mas tem que ter pra todo mundo. Quando teve uma grande atualização esse ano, rolou esse mesmo conversa e rolou um vídeo no Inside falando justamente isso, de que algumas pessoas estavam reclamando que não tinham isso, mas no console, nas configurações, não tava pra atualizar automaticamente. É, porque eu vi gente no Twitter, por exemplo, achando que era só quem era preview. Eu falei, cara, mas eu não sou preview e o meu já tá atualizado, então... Tem é uma configuração bem simplesinha lá que ele vê e aí ele tica ali, aí tudo que for atualização é automático. Bom, caso você baixe o cast, é bem facinho, é só entrar lá e já digitar na busca InsideCast, já vai aparecer todos os episódios, é bem tranquilo, não tem dificuldade nenhuma, mas de qualquer forma a gente vai tentar fazer um tutorial para ensinar para todo mundo no próximo Inside Xbox. Uma atualização muito legal, todo mundo tava esperando, mas por enquanto, infelizmente, é só nos Estados Unidos e no Reino Unido, que é a Cortana no Xbox One. Mas todo mundo já falava muito bem dela no Windows e agora também tem no Xbox One. Uma hora chega no Brasil. Em casa. Eu tenho com quem conversar. A gente espera que logo mais saia no Brasil. Xbox, agora você vai... agora ele vai responder de volta. Agora ele vai vir responder. E o legal é que a Cortana também não precisa do Kinect. Se quiser só usar o headset, que é o caso da Mari, que não tem o Kinect, também funciona. De boa. É legal, né? Boa, sim. Em breve, Cortana em português e... Tô muito curioso. Vai ser bom, vai ser bom. Pra ouvir a Cortana em português. Fizer aquela mãozinha assim, ó. Vem em mim. Outra atualização, uma das minhas preferidas, é a coleção de jogos melhorada, que ali onde tem os jogos já instalados e prontos para instalar. Eu tomei um susto, mas eu achei muito bom. Nossa, muito melhor. Muito legal. Que isso, rapaz? Bom, o primeiro susto é quando você vai na tela principal da Dash, que você não achei você não meus encontra. Jogos. Você desce e você fala, cadê? Fica ali na direita, ali, né? No topo agora. Da direita. É que eu já ia direto com o gatilho. Então, eu falei no gatilho e ia direto. Eu ainda continuo fazendo isso às vezes. Eu fiquei tipo, cara, que isso? Mas é legal, porque agora ele mostra ali, né, do lado direito, e logo embaixo ele mostra o jogo que tá sendo instalado. Mas eu acho melhor, e é uma coisa até que o Petrol tava comentando comigo ali naquela viagem que a gente fez, que ele achava ruim isso. Porque ele ama Xbox, ele fala, só joga no Xbox, não sei o quê. Só que, pô, eu ligo o Xbox, tem que ir procurar os meus jogos, tem que ir lá embaixo. Agora, Petrol, agora... você só vai pra direita. Exatamente. Parece muito mais fácil. E a navegação, né? É, agora ficou, melhorou. É. E tem as capas, você pode escolher o tamanho das capas. Nossa, muito bom. Não, esse esquema dos jogos não tinha como você... Muito porque bom. Antes você tinha que ir pro lado eternamente, né? Agora você já vê tudo a que você tem. A navegação é vertical agora, você consegue definir por ordem alfabética. É, então, e aí quando você define por letra ali, aí ele põe uma separação. E coloca a letra inicial. Se você clica na letra, você já pode pular pra letra que você quiser. Agora tá maravilhoso. Então você vai lá pro A, clica, já vai lá pro Z rapidinho. Fora que tem uma aba agora do prontos pra serem instalados. Nossa, isso também é uma mão na roda. Que antes era um saco. Isso. Antes ficava do lado, lá no fim, pro lado eternamente. Não, agora é uma aba específica disso, então, bem mais tem fácil. Tem uma categoria que você coloca, né? Os menores, ele deixa em cima. Os jogos com menos gigas, essas coisas, ele deixa mais em cima, então... Facilita, né? Facilita. Eu gostei muito dessa atualização. Outra atualização, que também foi baseada na quantidade enorme de pedidos, é a independência de idioma e região. Então agora você pode mudar, por exemplo, pra live Alemanha e manter em a live em português. Quem que falava que às vezes entrava, acho que no Japão, da China, daí tinha que ir para baixar Games with Gold. São os freaks que vão atrás de conquista, né? Tipo, live da Coreia do Sul para ver que tal. É isso aí. Agora você pode navegar na live da Coreia do Sul em português. Uhul! isso é bem legal, facilita. Uma outra novidade que a galera já tava maluca comentando lá no grupo, que é a convergência de lojas entre Xbox e Windows. Então agora é tudo a mesma loja. Que é bem bom e eu tô curioso para ver funcionando. Eu ainda não vi funcionando, mas o lance das classificações isso dos jogos, falar. Né? A gente deu uma olhada. Que agora então... pode ter reviews dos jogos e tal. Você pode colocar um texto seu, acho que 1000 caracteres de limite, e aí você classifica de acordo com categorias. Ixi, preparem-se, porque você ainda pode dar um joinha no comentário que já tá lá, não é isso? Exatamente, aí ficam os comentários mais úteis. E aí rola mesmo um dos os mais curtidos. Classificação. É, e agora em todos os jogos tem um... Se você jogou esse... Você pode curtir esse outro aqui, né? Que é o que a gente tá fazendo no Inside. É isso, a gente começou a fazer no Inside agora. É isso que eu gosto, tipo, você só pode opinar e dar uma nota caso você tenha o jogo e tenha jogado, né? Que faz sentido. Outra funcionalidade é de encontrar o seu amigo no Facebook. Então é legal, caso você tenha a pessoa no Facebook. Caso você tenha amigo. Caso você tenha amigo, né? Olha, é um problema a mais na sua vida. Não, é porque eu tinha gente no Facebook que eu não tinha na live, é isso. Esse que não dá pra todo mundo.
mundo, né? Mas também é a funcionalidade só pra quem tem amigo também, ué. Também tem essa. O que não é o problema do brasileiro, que tem 1000 amigos por brasileiro ali, né? Então, e nem todo mundo você tem na live. Quando você conecta a sua conta do Facebook, já aparece todo mundo que também tem gamertag, é legal. Uma atualização muito curiosa pra PC, aí que os usuários de Windows 10 aqui do podcast, vários jogos vão aparecer como hub no Xbox One. Então é o caso de XCOM ou League of Legends, então os jogos vão estar na loja do Windows e obviamente não vão estar na loja do Xbox One, mas eles vão ter hubs e você vai conseguir compartilhar clipes dos jogos na dash do Xbox, então muito legal, né? É, esse do League of Legends deve fazer um sucesso, hein? Nossa. Imagina, a galera vai assistir muito clipe de League of Legends ali. Gravações de jogos a 60 frames. Game Bar. Também precisa falar de todos, viu, Bruno? Tá. Ah, a gravação é legal. Também pra quem usa o Windows 10 ou o aplicativo Xbox no celular, agora vai dar pra gravar jogos a 60 quadros por segundo. Então na qualidade que... Que deveria, né? Que vai se tornar padrão aí, vamos dizer assim. E por falar em celular, o aplicativo do Xbox, tanto no iOS quanto no Android, agora são um só, eu diria. É o mesmo aplicativo tanto no Windows 10, quanto no Android, quanto no iOS, que só chama Xbox. É isso aí. Então o Smart Glass, o nome Smart Glass já era. Morreu, mas as funcionalidades continuam as mesmas e tá bem melhorado. Eu usei o aplicativo novo, tá muito bom. Ah, então, do Xbox eu uso sempre no meu computador. Agora é exatamente o mesmo aplicativo. É, eu jogo com o celular do lado. É, pro esquema de escrever review é excelente, né? Não usar no Windows. É, pra responder as mensagens. Ah, pra responder as mensagens eu só respondo no computador também. Melhor coisa. Quem assistiu o último Inside Xbox viu que a gente comentou sobre as pré-vendas dos títulos exclusivos da Microsoft, dos brindes exclusivos que o pessoal vai ganhar. Então, dia 9 de agosto vai começar a pré-venda super especial com os exclusivos. Então, para quem comprar, varia de loja para loja, né? Dependendo Exatamente. Da loja que você comprar, tem um brinde diferente. Então, quem fizer a pré-venda de Gears 4 vai ganhar skin. Quem comprar Forza Horizon 3 antecipadamente tem um monte de carro extra. Ah, vai ter brinde para... Record também. Record. Vai ganhar Banjo-Kazooie Nuts and Bolts da retrocompatibilidade. Dead Rising 4 também vai ter brinde. Então, é só ficar ligado nas redes sociais do Xbox BR. Então, tanto no Facebook, quanto no Twitter e no Instagram, que logo mais já vão ter certinho quais são as lojas e quais são os brindes. E é só importante lembrar que, assim, essa pré-venda específica que a Microsoft está criando é mega, ultra, limitada. E esses brindes são só para essa pré-venda. Então, assim, perdeu, tchau e bênção. Bom, como promessa é dívida, a gente falou ali no começo do podcast que teria uma notícia. E a gente fala... Não, melhor não. Fala. Eu não sei. Mas vá. Me conta. Bom, a notícia é: Xbox One S deve chegar ao Brasil ainda em 2016. Então, pra galera que tá maluca aí no Durango, no grupo Xbox One BR, lá no grupo do Insidecast. Xbox Mil Grau. Xbox Mil Grau. Tá, tipo, com a grana na mão, coçando pra gastar. Todo grupo aguenta. Que você entra no Facebook de Xbox, tem alguém falando desse Xbox. Então, a Microsoft tá trabalhando fortemente pra que o console ainda chegue esse ano. Então, vamos torcer, vamos criar hashtags. Vamos postar a nossa torcida aí nos grupos, Novenas, e nos Twitters. Sai da Genkidama. É, dedos cruzados aí, eu tô com uma expectativa boa, hein? Vamos para o quadro Desembucha. Vai, desembucha. Para começar o desembucha de hoje, eu escolhi a pergunta do Guilherme Rasquinha, que mandou: quais jogos exclusivos do Xbox vocês acham que poderia voltar no Xbox One? Jet Set Radio. Difícil. De volta para, né? As nossas discussões eternas. É. Ah, pois eu queria um Panzer Dragoon. Isso aí é eterno. Não, sejamos francos, um Jet Set Radio novo. É, do zero, né, você disse. Com a mesma trilha sonora maravilhosa, que para mim ainda é a melhor trilha sonora ever. Olha, eu acho que Sonic Mania vai ressurgir a SEGA. A SEGA vai ressurgir das cinzas com uma Fênix. E aí vai ter um Jet Set Mania. Jogos pra todo Jet lado. Jet Set Mania, pode ser. E Mania fazer, vai ser, né? O novo Mania, subtítulo, como foi o DX. É, eu gosto. A próxima pergunta é do Paulo Henrique. Ele perguntou: em breve a Microsoft vai liberar o uso de teclado e mouse para usar no Xbox One? É, tem essa conversa aí. Indica que sim, provavelmente.
Já que eles estão mesclando tudo, né? Que aí ele quer aproveitar pra jogar FPS e tal. Nossa, mas FPS com mouse, nem não, jogador de PC usa mais mouse pra jogar. Todo mundo conectando o controle de Xbox no PC. E aí ele quer saber também se nesse contexto um dia poderemos utilizar o Office 365. Tomara que não. Eu vou reverter a pergunta. Eu quero saber pra que ele vai usar o Office 365 no Xbox. É, ele vai levar o Xbox pro escritório. O Play Anywhere, na verdade, é Do What You Want Anywhere. É, boa. Ah, eu acho que Mind justamente agora que anywhere. Tá tudo do Xbox migrando pro computador, a loja e tudo, eu acho que não tem porquê, né? Não faz sentido, né? Tipo, você tá jogando, puta, tem que preencher a planilha, esqueci. É só dá, você abre no aperta notebook. Duas vezes a dash ali, já abre o faz Excel. Faz parte do programa Mind Your Own Business Anywhere. Né? Você faz as capturas e já monta um slideshow ali no PowerPoint, né? Olha, eu não sei. Essa pergunta é muito curiosa. Eu acho não que sei você mesmo. Ficou procurando pergunta mirabolante pra fazer. Não é possível. A resposta é, eu espero que não. Próxima pergunta é do nosso amigo Rodrigo Takeda, que é uma pergunta muito polêmica. Ai, meu Deus. Ele só quer saber se a gente prefere jogos em mídia física ou mídia digital. E aí é difícil, né? Eu prefiro mídia física, mas é, porque eu tenho radical. Aquele... É. Eu sou o radical. O jogo não tem físico? Não, vamos lá, tem os dois lados. Eu gosto do físico porque eu gosto de cheiro, gosto de pegar, gosto de ter, gosto de olhar. Mas eu prefiro o digital também pela praticidade. Não, é isso que eu ia falar. O digital pra quem trabalha, do tipo, como a gente trabalha com o jogo, ele tem uma vantagem enorme, que é receber o jogo antes. Ah, é. Porque você facilitou muito. Facilita, né? Não tem o correio, não chegou, voltou, pede de novo, enfim. Você recebe o código ali, pronto. A gente já consegue trabalhar. Agora, como jogador, como cara que curte... Não, mas também de ficar trocando o jogo, por exemplo. A gente tava falando de jogar dois jogos ao mesmo tempo. A praticidade na hora de... A praticidade de trocar, porque eu não preciso levantar do sofá, tirar um disco e colocar o outro. Concordo. Ah, eu não vejo eu gosto das duas coisas, mas eu acho legal da mídia física é o que o Marcos falou, de emprestar, né? Emprestar. Não só isso. Aqui no digital não existe. Não. Ah, eu gosto de ter a caixinha. Por isso que a gente vai às vezes das collectors. É, a gente tem collectors, Life is Strange. As collectors justificam. Que vem o CD, que vem o livro. Livrinho, e aí, não, sabe? Como não tem mais isso nada. Isso não pode se perder. Hoje em dia cara. Você compra o disco e não tem nada dentro, tem às vezes um panfleto. Então, isso me deixa um pouco chateado, é porque não vem nem panfleto mais. Mas é que tá tudo nada. Na Collector. Tipo, você pega um jogo de 360 que vem aquele manual de 50 páginas, que é tão bonitinho, tão bem acabado. O problema nosso, especificamente aqui no Brasil, é que a gente não tem acesso aos Collectors, exatamente. Né, cara? Tipo, é tudo lançado lá fora, preço? É tudo caro. E os digitais, tem essa. O digital é o mesmo preço do físico. Não faço a menor ideia. Eu acho que isso aí tem a ver com a distribuição e com o acordo. Com os lojistas, entendeu? Pra não gerar... É, pra não acabar com a mídia física, né? É. Bom, eu acho que tá... Espero que a gente tenha respondido a sua dúvida, mas é um tema que... A gente não tem uma opinião bem... Sempre é muito pessoal, né? Eu acho. Eu queria que houvesse a popularização dos Collector's Edition e que todas as edições fossem refinadas a esse ponto, porque chega num ponto que você compra o disquinho, basicamente a caixa com o disco dentro. Ou você compra Collector's que não vem o disco... Também tem esse absurdo completo, mas tipo, eu sinto muita falta. Então, mas hoje em dia, pensando nisso no isso livrinho. Aí foi inédito, né? Eu não me recordo de outro na história. Eu nunca vi isso. Não faz sentido nenhum, na verdade. Pra quem tá boiando, a Thaís comprou a Collectors do Mirror's Edge, que é incrível, viu? Uma estátua maravilhosa, um monte de brinde ali, coisa pouco, e tal. Vem tudo jogo. Que você pode imaginar. Postais. Não vem o jogo. Menos o jogo. É inacreditável um troço desse. Tipo, você ainda quer o jogo, cara? Você tá de brincadeira. Tipo, olha tudo que você pegou. Você quer isso aqui? Mesma coisa no caso desse. O que mais? Não poderia, se o problema era colocar a mídia, não podia pelo menos vir o código do jogo? É o mínimo, né? Mas aí não faria sentido, porque ele te dá o steelbook. Mas faz menos sentido ainda, porque não veio o jogo. O steelbook vazio lá dentro. É um absurdo um negócio desse. Eu acho sacanagem, porque no caso da Tarra, como a gente trabalha com isso, ela não precisou pagar pelo Mirror's Edge dela. Mas quem é muito então, fã e daí vai comprar pagar o jogo duas e vezes? A Collectors é complicado. Aí sai, porque já não sai barato. Não, né? não sai barato porque nem tem aqui no Brasil, fã. Né? Essa Collectors Mirror's Edge acho que não veio pra cá. Então, aí se você comprasse lá já são mais $60 do jogo. Então é pesado. O cara gosta tanto do jogo que ele compra esse troço. Ele chega em casa e não tem um jogo dentro, não gosta mais do jogo. Tipo, eu vou voltar a jogar outra coisa. E porque isso nunca acontece, então não é o tipo de coisa, peraí, eu vou olhar aqui se vem o jogo ou não, porque, pô, é óbvio que o jogo... Game included! É, então, eu nunca mais vou zoar agora, se eu ver uma collector escrito isso, eu vou falar, ok. Importante. Obrigado, não, obrigado por avisar, acho, né? Não, acho que agora o cuidado é outro, a gente pegar e perguntar, falar, mas vem o jogo aqui? Temos também a pergunta da Alina Cardoso. Existe alguma funcionalidade que vocês gostariam que fosse implementada para o console? Pô, agora veio tanto que eu já tô... Eu também... Nossa, porque agora já mudou tanta coisa, né? Tem uma sim, que eu acho que vocês já comentaram muito e eu fiquei curioso para isso funcionar. Que é o lance de você fazer uma wishlist. É o que falta. Ah, é.
É verdade, isso é uma coisa que eu queria muito. O sistema avisar, por exemplo, quando há, sei lá, o Forza entrar em promoção, por exemplo, ou um pack de carros entrar em promoção. Exatamente. E o sistema me avisar disso. É, tem uma outra funcionalidade. Eu nem vou tão longe, eu ainda paro no wishlist ali do tipo, agora a gente tava comentando sobre jogos, vocês falaram de um que eu não conhecia e eu vim aqui na loja, mas eu queria comprar em casa. Você podia lá marcar, né? E eu queria já marcar esse, mais dois que vocês comentaram pra chegar em casa e comprar tranquilamente. Isso seria bem útil, espero que na próxima apareça. Além disso, acho que a função avisar da promoção seria algo, bom, melhor ainda. Tem uma outra funcionalidade de loja que eu gostaria também, que é poder ordenar os jogos por preço, não só por qualquer outro tipo que possa lá. Porque caso você queira 10, você sei lá, eu tenho 10 reais e eu quero ver quais são os jogos de 10 reais que tem. Sim. Ah, eu acho que é uma outra função que eu sentia. Assim, mas é mais em relação à loja do que em relação ao console em si, né? É. Essas funcionalidades que a gente tá comentando. É, eu acho que é mais um sistema, é um esquema de eles aperfeiçoarem a loja, porque tá pronto o negócio. Não tem muito o que refazer, é só ajustar. Então, eu acho que tem a possibilidade de dar de presente também. O gift também é interessante. Não, porque eu tenho meus irmãos que tem jogos que eles só jogam na minha casa e às vezes quer jogar e não sei o que, e aí? Aí eu que compro, porque às vezes não tem o cartão de crédito que posso usar, não sei o que, então seria interessante. É, é um sistema ainda um pouco burocrático, né? Você tem que comprar o jogo, pegar o código e repassar o código. Então, quer dizer, poderia ser simplificado do tipo, eu quero passar esse jogo pra gamertag e tal. Ah, sim. E poderia ser prazeroso todo esse processo de você entrar no seu videogame e ter um joguinho de presente pra você. Uma mensagenzinha. Ah, isso não. E outra coisa da wishlist que também é bem legal é que você vai colocando lá jogos que ainda não saíram. E ele te avisa, ó, o jogo que tá lá na sua listinha. Não, até que nem o nosso falou, tem promoção. Esse jogo, que a gente já viu que você porque gostou. Porque entra promoção toda semana, e aí você tem que... E eles iam ganhar com isso, porque a galera gasta muito mais, cara. Eu tenho a percepção que isso ainda não aconteceu, porque todas essas funcionalidades novas são com base naqueles pedidos daquele site de feedback, né? É. Uhum. Eu acho que a comunidade de console não tem muito hábito, porque isso é muito comum no Steam, por exemplo, né? Então, eu dei uma pesquisada no site então, lá, e a wishlist tem pedidos, mas realmente mas são poucos, tipo, né? Tá em décimo lugar dos pedidos da loja, então... Eu acho que é uma função que as pessoas de console não estão habituadas, mas eu acho que a hora que... Mas acho que é mais um lance de a pessoa... Fomentar isso aí. Tipo, a pessoa não quer porque ela não conhece, sabe? Exato. Eu fiz esse pedido aí. Eu entrei lá e pedi. Vou lá votar também. Não passou pela votar, mente, às vezes, né? Não passou pela sua cabeça que você podia ter essa facilidade. Então, por isso que você não pediu. E pra fechar o Desembucha de hoje, uma pergunta que muitas pessoas também querem saber... Mas está representada por quem? Por quem? Ele mesmo, Paulo Mendes. Ele mesmo. Demorou a aparecer. Estamos todos no clima expectativa da BGS que já está chegando. E aí ele quer saber, vocês já sabem ou poderia nos dizer algumas surpresas ou novidades que teremos no stand da Microsoft na BGS esse ano? Não. Chatona, né? Acho que uma coisa que a gente pode falar é que como é no pavilhão novo... Então o stand ele tá tanto mais alto quanto curiosa. Maior, porque o pavilhão é maior. Mas o mais alto pra mim é uma coisa que impressiona muito. Muito mais alto. O pé direito porque, muito mais alto impressiona muito. É o padrão do pavilhão da E3, esse padrão, isso esse que eu novo falar, do... O que me surpreendeu muito quando eu cheguei na E3 foi isso, o pé direito. É o mesmo nível. É um pavilhão... E muitas coisas penduradas no teto. É, o que a gente pode contar, sem estragar a surpresa, dois porque a gente não pode falar mesmo. Mas o stand tá mais amplo, assim, a área de circulação tá bem, bem legal. Cara, o estúdio também vai estar lá. Quem viu o nosso estúdio ano passado, aquele aquário no meio do stand, o estúdio vai voltar um pouquinho diferente, um pouquinho a localização é diferente, mas me corrija se eu estiver errado, até porque vocês viram mais do stand do que eu, né? Não vi praticamente nada. Mas eu imagino o quê? Mesma coisa do ano passado, só que mais fácil de andar e realocado as coisas por conta do espaço maior. É isso que a gente não vai falar. Muito mais fácil de andar. Não, aí é o que eu imagino. Fica a surpresa aí. Ó, então vocês podem imaginar aí comigo, porque eu não vi nada. E imagino que seja isso, porque quando me falam que é um espaço muito maior... Padrão E E3. Do ano passado, pra mim, já tava incrivelmente maravilhoso aquele stand. Não é só porque a gente trabalha, eu realmente achei ele muito incrível. A única dificuldade era, eventualmente, você se locomover como em qualquer stand da BGS. A impressão que eu tive quando a gente viu é que as pessoas vão ficar surpresas. Tá muito bonito. Positivamente surpresas. Tá muito bonito. Então tá bom. Só pra deixar a gente mais ansiosa aqui, né? E agora vamos para o quadro. Miga, fica a dica, hein? Miga, fica a dica, hein? Pra começar o nosso quadro de dicas, Thaís. Você que já estava aí pronta, já tem dica, pode deixar que tem eu tenho aqui. Tudo. Tenho duas dicas. Se reclamar, tenho três. Fala aí, se reclamar mais ainda, vou ficar até amanhã falando aqui. Quais são suas dicas? Então,
Primeiro eu vou indicar um mangá que eu assisti por brincadeira um episódio no Crunchyroll. Tava lá, lançamento, isso aqui eu assisti, que é o Orange. Eu achei incrível e eu tive que comprar a coleção inteira de mangá, são 5 volumes. Então o que é o Orange? É uma garota que ela tem 26 anos e ela tem muitos arrependimentos na vida dela. E aí ela manda uma carta só pra ela, né? Mesma. Hã? Só ela tem arrependimento, coitada. Os dela são bem pesados. E aí ela tem muitos arrependimentos e ela faz uma carta pra ela mesma com 16 anos, com páginas de um diário que ela mantinha, descrevendo o dia a dia dela e com anotações pra ela modificar as ações dela. Então... logo no comecinho, assim, vai entrar um menino novo na sua sala, o nome dele é esse, e aí você e seus amigos vão querer chamá-lo pra sair com vocês depois da aula. E tava escrito embaixo, não faça isso. Peraí, mas como que teve essa ponte aí? Como que ela manda explica, a carta pra explica dizer... mais pra frente. Aí só lendo, meu amigo. Aí só lendo, ó. Não, mas eles falam sobre... Eita, que... Ah, não é spoiler, eles falam sobre macabro, buracos negros, sobre essas coisas. Mas assim, mas você fica lendo a história sem entender como que ela manda a carta pra 16 anos e continua lendo a história? Não, então, no começo, tem aquela coisa, ela olha a carta e fala, mas isso aqui não é sério, né? Ah, ela com 16 mostra. Ela com 16. Não mostra ela com 26, primeiro mandando o ato dela mandar a carta. Entendi. Já foi, é já a deu realidade um spoiler, da menina de 16 que tá ganhando a carta, entendi. Não, mas intercala. Entendi. Intercala agora os dois. Deu pra entender. Tá, intercala os dois. Melhor, então é lindo, é meio... tem uma temática um pouco pesada, eu diria, mas é lindo. E a outra dica, eu quero indicar um restaurante na Liberdade. Isso aí é novidade aqui, hein? Muita novidade. Com a fome. Então... vale a pena esse restaurante aí, viu? Então é o seguinte, pra quem gosta de ramen... Como é ramen? Como diria o... pra quem gosta de miojo... Como diria o Felipe na E3, aí, a Thaís falou... vamos comer ramen? Aí ele começava, ramen, ramen. Olha, a gente entrou numa casa de ramen que cumprimentava a gente com o Irachá e Masei, tava princesando, tava passando princesa Mononoke. Enfim, então é uma casinha pequena até, um estabelecimento pequeno, ele vende ramen, e a impressão que dá é que assim, é uma família de japoneses assim, que cuidam, que moram no andar de cima, e tem uma vovozinha lá, uma bachanzinha que mal fala português, que ela não tava lá essa vez, mas a outra vez ela tava, ela é uma simpatia. Enfim, o nome do lugar é Delica Hachiko, então ele fica na rua Galvão Bueno, 467, na Liberdade. Então se você saiu da Praça da Liberdade, aquela rua que tem o Marukai, o Sogo, você vai, atravessa a ponte, vai ter uma hora que é quase na esquina daquele museu de imigração japonesa, ele tá ali. À direita, então, também? Passa a ponte, à sua direita vai estar o restaurante. Não à direita, então na esquerda. Você segue, você tá na Praça da Liberdade, você segue na sua direita, atravessa a ponte, mas aí lá, quando tiver na frente, o restaurante vai estar na rua da frente. A gente vai colocar o nome do restaurante no. E daí vocês usam o Google, né? Porque é assim que funciona a vida. Nosso querido amigo Google Maps. Enfim, mas é um restaurante muito bom, o preço não é caro. Isso aí é um diferencial, porque Liberdade é crítico. Viu? É, realmente. Tem vegetariano? Você gasta lá. Não, eu não prestei atenção, Mari, mas normalmente não, porque eu não me importo, né, Mariana? E quem é de fora de São Paulo, aproveita a BGS, né? Vai vir pra São Paulo, então, e dá uma passadinha na Liberdade. Se quiser um tourzinho na Liberdade, lá é um lugar muito legal de vocês irem conhecer. Fica a dica. Eu vou dar a minha dica, que é um joguinho maravilhoso que eu terminei recentemente, que é Song of the Deep, que é da mesma empresa da Insomniac, que fez o Sunset Overdrive, claro, com muitas pessoas a menos na equipe, né, claro. E muitos dinheiros a menos. Muitos dinheiros a menos, tudo a menos do que o Sunset Overdrive, que é uma super produção, mas a qualidade do jogo é muito boa. É um Metroidvania, a gente inclusive mostrou no Inside Xbox já, e a trilha sonora é incrível, e a historinha é muito legal, que é a história de um pescador, é o pai e a filha. E aí ele sai pra pescar, fica uns dias fora, e quando ele volta com a comida, pra eles conseguirem passar um tempinho ali, e aí começa a escassez, e aí teve uma vez que ele saiu pra pescar e não voltou. E aí a menininha, que é a Marin, ela vai lá e constrói ela mesma um submarino, com as anotações do pai e tudo mais, e aí a história é você indo atrás do pai dela. Então é muito legal a história, é cheia de elementos lúdicos e de... De folclore e tudo mais, né? São uns desenhos bem de contos de fadas, assim, de livros infantis. Eu li uma notícia que a Insomniac tá trabalhando num livro infantil sobre o jogo. Ele tem a cara do... Legal, né? Ah, tomara. Isso é legal. Tem a cara do Child of Light, assim, mais recente, que lembra. Ele é tudo... As cutscenes são todas desenhadas, então é tudo bonitinho, né? E a voz da menininha é bonitinha. É todo fofinho o jogo. Thaís, recomendo, Thaís. Em Kawaiyone. Muito cheio de amor esse jogo. E a sua dica, Nelson? A minha dica é um filme que acho que já não tá mais em cartaz no cinema, que é o Ghostbusters. E olha só, eu não sou muito fã de comédia, já deixei isso claro antes, mas
Eu fui assistir por uma única razão. Eu gosto muito do Ghostbuster original de 84. E aí, obviamente, os comentaristas de internet malharam o filme porque o novo filme é estrelado por 4 mulheres, né? Então, esse é o grande motivo das críticas. Ele foi o trailer mais descurtido da história do YouTube, né? Pra você ver como muitas pessoas são idiotas a ponto de... Enfim. O fato é, o filme é muito legal. O filme é extremamente divertido. Ele, cara, me divertiu tanto... A minha recordação de quando eu me diverti no filme original foi o quanto eu me diverti com esse filme, entendeu? É muito, muito legal, muito bem construído, os personagens são incríveis, as meninas são sensacionais, hilárias. É, essa inversão de papéis, colocaram o Thor lá como recepcionista estúpido. É muito engraçado aquilo, muito engraçado. E tem a participação especial do elenco original. Então, assim, pra galera mais velha que acompanhou o filme original, a trilogia original... Eu não sabia original, que eles apareciam. Eles aparecem, o Bill Murray aparece, o Dan Aykroyd, a Sigourney Weaver... Bill Murray tem aparecido metade do orçamento do filme. É sensacional, é sensacional. E a participação dele é muito boa. Assim, tem homenagem a todos os personagens originais. Então, é sensacional. É tipo, eu fui assistir e cada vez que aparecia algum, eu sorria mais ainda, entendeu? É um filme muito alegre, muito divertido. É um Sessão da Tarde. Tipo, vai lá, compra uma pipoca e curte. É isso. E você que acabou agora recentemente o jogo que saiu também, tem alguma relação mesmo? Tem uma relação que, na verdade, o jogo é depois do filme, né? Assim, continua, porque eu acho que o filme vai ter uma continuação, né? Ele termina... Mas os personagens são diferentes, né? São personagens, são diferentes. Tipo, nem os nomes não são os mesmos, porque no jogo você coloca o nome que você quiser. Mas acho que é mais a ideia do tipo assim, meu, os Ghostbusters agora existem e é isso que tá acontecendo, entendeu? Muito bom. Mas, é porque enfim. Se fossem os mesmos personagens, às vezes ia ter que ter mais grana e essas coisas. Exato. E, né? Direitos autorais, aquela coisa toda, né? E a sua dica, Mari? Opa! Minha dica, eu achei que era hoje que eu não ia conseguir, mas vai, uma banda nacional e um quadrinho. A banda nacional é o Corona Kings, que é um rock... Som de rock gringo, assim, ó. Você vê que o negócio é refinado. É uma banda que me chamou muita atenção, principalmente porque o vocalista, ele canta, ele toca guitarra, e nas gravações que vocês podem ouvir no Spotify, por exemplo, quem gravou a bateria foi ele mesmo também. Ah, que beleza, hein? Então, a gente tava falando dele hoje, inclusive, eu e o Gabriel em casa, porque é aquele tipo de criança que deve ter nascido... Deve não, nasceu ao redor de instrumentos musicais, então tem essa facilidade. E ele canta muito bem, cara. Chamou muita atenção. A gente viu um show dele recentemente também, da banda. Enfim, vale a pena. Corona Kings, os caras acho que são do interior do Paraná, se não me engano, mas estão morando em São Paulo. Se tiverem show por aqui também, fiquem ligados. E o quadrinho, aproveitando nosso clima Batman e falando sobre Bruce Wayne, tem o quadrinho do Batman Dia das Bruxas, que foi o que eu consegui comprar lá na E3, porque aqui no Brasil eu não consigo achar ele em lugar nenhum. Aí agora com certeza vai chover comentários dizendo o quão fácil é encontrar esse quadrinho aqui, mas pra mim não foi. Né? Tipo, tá aqui essa anta. Enfim, eu nunca tinha encontrado. E é muito legal porque são três histórias distintas, todas elas se passam no Dia das Bruxas. A última história, ele fala um pouquinho mais do Bruce Wayne, que é aquela clássica, aquele conto lá dos três fantasmas na noite de Natal, sabe? Eu não sei o nome disso. Sei, aí. É classicão. Senhor Scrooge. Então, Scrooge. É uma coisa parecida, só que é no Dia das Bruxas, e também são três fantasmas que aparecem pro Bruce Wayne, e explora um pouco mais do íntimo dele, ainda com a relação com o Batman, então vale muito a pena. E é isso aí, minhas dicas. Um beijo. Um beijo. E você, Maxon Lima? Minha dica... É um jogo muito legal que eu terminei pela segunda vez semana passada. Minha dica é Hyper Light Drifter, um jogo que saiu recentemente na live. Não diria que é um hack and slash, mas tem elementos de, não é 100% foco ao combate, mas o combate é muito importante. Mas ele tem uma história bem misteriosa, eu acabei o jogo. Eu não consegui fazer o final secreto, que é matar, fazer o jogo 100%. E também não sei se vou fazer, porque não é um jogo muito fácil, na verdade não é nada fácil. É, consegui todas as roupas, todas as armas de fogo, as armas brancas, matar os... Mas como é pra conseguir? Você sabe como faz? É só explorando. Ah, só explorando. Ah, e vale explorar... a pena, né? Porque o cenário daquele jogo, eu acho incrível. Bonito. Então, nossa, a exploração muito. E você enfrentar os inimigos te concedem aqueles quadradinhos pra você evoluir 100% seu personagem. Você pega umas chaves secretas também pra abrir portas secretas. Essa foi a única coisa que eu fiz. Eu peguei todas as 12 chaves secretas pra abrir uma arena, que é muito legal. Porque eu realmente gostei de jogar esse jogo. Ele, pra mim, o apelo dele é mais que o visual, que é a coisa que chama atenção a princípio, porque ele tem uma pixel art isométrica, que é raro, né? Ele é 100% 2D, os cenários são de um colorido que chama atenção, espalhafatoso, umas cores fortes, bonito pra caramba, e é uma mistura de sci-fi com não diria medieval, mas com um mundo que parece que já foi muito tecnológico e hoje em dia não é mais. Fora os NPCs, né? Porque tem uns NPCs muito diferentes te atendendo. Tem uns humanoides... Eu tô jogando ainda, não acabei, mas o que eu achei curioso é o jeito que conta a história, porque ele é muito inspirado em Another World. Ele parece fala, mas não fala, né? Tipo,
tá acontecendo isso aqui, mas não vou contar não por quê. Não tem fala. Então é difícil de entender, pelo menos por enquanto, onde mas eu tô. Mas é, tipo, a história, tipo, se você tá jogando o jogo pela história, meio maluca. Talvez ele te decepcione. Não, mas a mecânica em si, é gostoso de controlar aquela bonequinha. Muito, muito. Aliás, eu acho que é uma mulher. Então, também é em aberto. Não sei. Se é homem ou mulher. Porque tem uma hora que... Ele é um drifter, ou uma drifter. É isso. Então, mas parece que tem uma hora que ela dá um gritinho. É. Tem algum tipo de gritinho que parece uma menina. É, mas ele tosse, parece que é homem quando tá tossindo. Agora eu gostei mais ainda. Não, ele, legal, acho legal, muito legal sem gênero, personagem. Ele tem um visual bem legal, ele tem um cachecol que deixa um rastro quando você dá um dash. Então é gostoso controlar o boneco. Não é todo dia que a gente vê um hack and slash tão action assim, que é bom de jogar. É, ele não tem infinitas evoluções, infinitas armas, ele tem o suficiente. É, ele tem um esquema meio escolha seu caminho, e isso pode dificultar muito o jogo. Então ele tem uma cidade central e 4 caminhos pra escolher. Na verdade, 3. E a partir daí você pode deixar o jogo bem difícil ou deixar o jogo não tão difícil assim, porque realmente faz a diferença. E não é Olha, o esquema... Eu não sei se existe um caminho, mas eu não vá por cima, é isso. Não, foi a primeira coisa que eu fiz. Eu recomendo ir pra esquerda. Eu recomendo ir pela esquerda. E pela esquerda e prestar muita atenção no cenário, porque às vezes você não sabe que ali naquele mato tem um caminho, mas tem uma marcaçãozinha no chão que dá um indício. O cenário diz muito, especialmente marcações no chão. E outra coisa que também conversa muito com o jogo é um robozinho que te acompanha. Sempre que ele alerta de alguma coisa, não é aquele esquema chato de que te conta tudo que você precisa fazer, mas ele te alerta, ele vai acionar uma plataforma que antes era invisível, por exemplo, e certamente esse caminho vai te dar algum item que é importante. Então é um jogo muito bonito, delicioso de jogar, com uma dificuldade que vai te desafiar, não é passeio no parque de forma nenhuma. Uma história bem misteriosa, não consegui concluir ainda muita coisa porque eu não fiz o final secreto. E uma trilha sonora do cara que fez Fez, que é o Disaster Piece, que pra mim é um dos caras mais relevantes do meio indie de trilha sonora hoje em dia. Ou seja, a trilha sonora é muito boa. Um sci-fi meio Vangelis, muito bom. Então, Hyper Light Drifter, minha recomendação. Antes de encerrar o podcast, Thaís, como é que as pessoas fazem para participar do próximo Desembucha e do próximo tema? Só você entrar na nossa página do Facebook, que agora é Insidecast ou Inside Xbox, e deixar ali. Normalmente o Nelson ou o Bruno coloca um post avisando do próximo tema que a gente vai discutir aqui, e aí você pode deixar lá a sua pergunta. Seria mais fácil se todo mundo deixasse ali, mas também se deixar ali um tópico de discussão é válido. Aliás, pra quem participa do grupo do Insidecast e Inside Xbox no Facebook, viu a abertura do podcast desse aqui em vídeo. Oh! Ah! Novidades! Yes. Então isso aí é só pra quem participa do grupo, então não dá pra ficar de fora. Não pode perder essa oportunidade. Vem você também nessa. Você também. Nessa com a gente. Quer saber se o Nelson realmente estava com aquela roupa de piloto no começo do programa? Ah, eu acho. Só quem assistiu. Então é isso, ficamos por aqui? Ficamos por aqui. Então até mais. Até mais, um tchau. Beijo. Tchau. Esse podcast é uma produção Agência WTF.